afundando, porém não vai mais, se as ondas são fortes demais. Maior é Cristo, meu amigo, não murmure, peça ao mestre que ele faz, mas peça com fé. Cessar o vento e acalmar, o mar bravio está nas mãos do nosso Deus. Você vai receber. O mestre cuida de você. Creia. Cristo é o Deus do universo. Ele é o todo poderoso. Seu poder é infinito. Não duvide, meu irmão. Ele vai te ajudar. Ele fez o céu, fez a terra, criou todo o universo. Fez o homem a sua imagem e semelhança. Povo santo, só pra
Abacuque viu a vexação, Abacuque viu a iniquidade, viu no povo a destruição, idolatria, e com Deus falou: até quando, Senhor, clamarei e tu não me escutarás? Até quando gritarei, meu Pai, violência, e não salvarás? Enquanto isso a lei se afrouxa, fica tudo desandado, o pervertido cerca o justo. Ai, meu Deus, que embaraço! E a resposta lá do céu desceu: vou castigar o povo. Mas o profeta se ajoelha e intercede. Na oração ele começa a cantar: ouvi, Senhor, tua palavra e temi, aviva tua obra. Ainda que a figueira não floresça, ainda que o mundo se acabe, aviva, ó Senhor, a tua obra no meio da gente. E assim foi a oração do profeta Abacuque: ouvi, Senhor, a tua palavra e temi, aviva, ó Senhor, a tua obra no meio desses anos. E no meio desses anos a notifica, Deus, e na tua ira lembra-te da tua misericórdia. Porque mesmo que não haja fruto na videira e o fruto da oliveira minta, todavia eu me alegrarei no Senhor. E foi no meio de uma fornalha que com três jovens ele mesmo caminhou. E foi no meio de uma sarça pegando fogo que a sua voz bradou. E foi no meio que ele andava entre os sete castiçais de ouro. Tinha três homens crucificados, mas a salvação estava lá no meio. E é no meio da igreja, no meio da tua casa, no meio do trabalho que ele está andando, no meio das irmãs, no meio dos irmãos, no meio das crianças, dos jovens e anciãs, que ele está andando, os crentes está tocando, agindo diferente, curando muita gente, sarando as feridas que estavam escondidas, que parecem tão pequenas e quase não dá pra ver. Mas Deus está passando o óleo e agindo, tirando a sujeira que estava escondida. Então te alegra e dá glória, pois eu mesmo que estou presente. E é no meio da igreja, no meio da tua casa, no meio do trabalho que ele está andando, no meio das irmãs, no meio dos irmãos, no meio das crianças, dos jovens e anciãos, que ele está passando, os crentes está tocando, agindo diferente, curando muita gente, sarando as feridas que estavam escondidas, que parecem tão pequenas e quase não dá pra ver. Mas Deus está passando o óleo e agindo, tirando a sujeira que estava escondida. Então te alegra e dá glória, pois eu mesmo que estou presente. Então te alegra e dá glória, pois eu mesmo que estou presente. Então te alegra e dá glória, pois eu mesmo que estou presente. Vida, Jesus em primeiro lugar. Renovando a energia, tocando emoções, trazendo de volta alegria em nossos corações. A qualquer hora do dia, seja qual for a sua, nossa rádio será
Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Vem sempre comigo, numa só sintonia. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Você aí, estava procurando uma rádio para louvar a Deus? Então você está na rádio certa. Rádio Pão da Vida. Jesus em primeiro lugar. Eita glória, que sábado maravilhoso. Estamos ao vivo aqui pela sua rádio TV Pão da Vida, para juntos fazermos um culto abençoado, um culto cheio da presença de Deus. Está no ar o culto no seu lar. A direção geral é do Espírito Santo, a apresentação do pastor Chico Chagas e da pastora do Jesus é lindo. Lindo. Lindão, bom dia, pastor, Pai do Senhor, Pai e a Senhor, todo povo de Deus. Povo que é lindo, amado e abençoado, Pai do Senhor Jesus, a paz que excede todo entendimento. Vamos dar glória, louvar ao Senhor também neste sábado. Deus te abençoe em Cristo, você que tá aí descansando, você que nessa oportunidade também descansando, que eu tô é na faxina, fazer tudo como para o Senhor. Você que está aí com muitos afazeres e também está dizendo, ó Deus, vou aqui nesse culto lá juntar os meus irmãos para bem dizer o teu nome. Seja bem-vindo em nome de Jesus ao culto no lar. Vamos anunciar as maravilhas do Senhor. Envia, compartilha esse link, abençoa mais vidas. Muito bem, amados, queridos, vamos começar o culto no lar falando com o papai, pedindo a ele a direção. Igreja do Senhor Jesus, ore com o pastor Chico Chagas e a pastora Ângela. Paizinho querido, Deus amado, estamos aqui, meu Pai, mais uma vez, em tua presença, Deus, pedindo, Deus, a direção deste culto. Que o teu Santo Espírito assuma o comando, Deus, e leve este culto aos corações com o poder da tua palavra e do teu amor. Que todos que já estão aqui, os que vão chegar e os que assistirão em outros dias e outros horários sejam abençoados e cheios do teu Santo Espírito. Pai, eu peço a tua bênção. Eu peço multiplicar sobre a vida, meu Deus, de todos que nos ajudam a fazer este culto. As nossas moderadoras, moderadores, nossas ovelhinhas amadas e queridas em todos os quadrantes da terra. Pai, eu peço que o Senhor abençoe poderosamente os dizimistas, os ofertantes, teus filhos e filhas que com tanto amor no coração fazem esta obra junto conosco, Deus, só para glorificar o teu nome. Abençoa-os, Deus, com o milagre da multiplicação, com as bênçãos na saúde, na família, com as bênçãos na vida financeira. Abençoa, Deus, os que têm votos e propósitos com esta obra e todos que desejam abençoá-la. É o nosso pedido, no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, igreja. Amém, gente. Eita, sábado abençoado. Bora lá. Como é que tá seu sábado aí? Uma hora dessa, pastor, tá entrando atrasado hoje. Com certeza a faxina tá acabando. Ou não tá, porque tem dia que é o dia todo, né, pastor? Faz parte, pastor. Vamos reclamar não, gente. Vamos trabalhar. Eita, glória! Você tá fazendo as coisas porque tem coisa pra fazer. Você tá fazendo, é porque, glória a Deus, você tá de pé, tá com saúde, bora agir. Eita, Deus poderoso! Oh, abraçando com carinho você que está aqui na Rádio e TV Pão da Vida. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe, chame as pessoas para adorar o nosso Deus maravilhoso. Glória. Um abraço carinhoso para Fabiana Maria em Recife, Jane Silva em Londres, Elis Regina em Santa Bárbara do Oeste, Edneide Santos na Flórida, nos Estados Unidos, Jaqueline Kubinski nos Estados Unidos, Francisca Simons, a Chiquinha de Jesus, também em Londres, nossas moderadoras amadas, queridas, que estão a postos para adorar a Deus, Daniel Almeida, que está conosco lá em Salvador, Bahia. Alô, Ana Gorete, alô, Cíntia Costa, Márcio Nunes,
Alô, João Carlos Prozzi, um grande abraço para você, meu amado irmão. Um abraço carinhoso para Joana Dark Batista. Eita Deus, vamos correr contra o tempo, porque nós estamos no encontro da alegria. Oi, Luciano Oliveira. Está ao vivo sim, Luciana. Bora Aparecida dos Reis. A Deixinha Costa. Fico aqui esperando ansiosa vocês entrarem no ar. Chegamos pra gente se reunir. Tem poção do céu pra vocês também. Foi ele que marcou. Alô, Menezes. Um abraço, Menezes. Alô, Carol. Mônica Guerra. Deus abençoe, Caroline. Guerreira de alô, a Sueli. É Sueli. Sueli Santos. É isso? A tua vida presente. É sim. Bora adorar, Anaíde. Alô, Joane Gomes, Deus abençoe sua vida. Já está cobrando, pastor, do aplicativo. Alô, Ilma de Cascais, está ligado o aplicativo. Oi, Valente. Ilma de Cascais, Sinara Carneiro, Honória Félix, Carlinha Santos, Deus abençoe vocês. Alô, Lucilene. Eita, oi, povo santo. Alô, Zilda Leide. Tatiana, Pai do Senhor. Ivanaíl, de povo de Vianópolis, em Goiás. Deus abençoe vocês. Abraçando com carinho a Cornélia Leite, que está aqui com a gente, né? Desde a Costa, nossa missionária da Igreja Pão da Vida de São Paulo, capital, Tarciana Araújo. Um abraço carinhoso para Wanda Abreu, lá em Brasília. Beijo. Oi, Wanda Gorete. Pastor Chico, beijo das vovozinhas. Luísa, Pai das criancinhas, nas irmãs, nos irmãos, um abraço cheio do Espírito Santo. Na vovozinha, na tataravó, na bisavó. Beijo na cabeça, na bochecha e no coração. É, deixa eu falar aqui pra Jane Silva que ela vai ser vovó, não tem como escapar não, viu, Jane? Eita. Vai ser, recebe aí, Jane. Eita, glória! Recebe a sua Jane. Pai, Senhor. Vamos que se alegre. Alô, Brunella, como é que tá, Brunella? Nós amamos vocês, nós amamos você também, Brunella. Olha, Antônia. Alô, Edileuza Invenção. A mulher da Pão da Vida em São Francisco do Conde, na Bahia. Rosenilda, povo de... Alô, Sueli dos Santos. Érica Borges, do Paraná. Alô, Lindal Viedmilson. Mas alô, Giliate, Enos, Giliate, alô, Isamara. Alô, irmão Bento, Deus abençoe, irmão Bento. A banda Abreu tá dizendo que tá com saudade de MV. É mais fácil você vir aqui do que vir aí. Eis a questão, né? Venha passar um final de semana mais nós, Vandinha. Alô, Vanderlúcia, um abraço carinhoso, Vanderlúcia em Goiânia, irmã Kátia, beijo no coração. Alô, Gigliola Lourenço, Deus abençoe, Gigliola, sua vida, sua família. Alô, Aparo Silva. Alô, Maria Joelma em Extremóis, pastor, é aqui no Rio Grande do Norte. Alô, minha preta. Minha preta, bota aqui. Deus Maria do Carmo. Esse encontro contigo. Eita Deus que tem poder. Rosenilda, falei? É. Você, perde Araçatuba, né? Isso, eita Deus, quem vai tomar o cafezinho da nega mais bonita do Brasil? A nega Jossanete. Bora, gente. Denise Silva. Vai ser um. Montemir, Deus abençoe. Como é que vai, irmã Lídia? Irmã Lídia de Tenis. Eita glória! Bora lá. Irmã Cida Teles. Pai do Senhor. Envolva-se no encontro da alegria. Eita, Deus que é maravilhoso, Deus que é poderoso, Deus que pode todas as coisas. A Rádio da Família. Amados queridos de Deus, eu coloquei aqui hoje como título para o culto do lado de hoje, para essa mensagem inicial, para que sofresse, Deus cuida de você. Receba o refrigério do Senhor. E coloquei João 3,16, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça. De toda a Bíblia Sagrada, de Gênesis a Apocalipse, esse capítulo 3, versículo 16 é considerado a passagem mater da Bíblia Sagrada, a passagem mãe, porque tudo partiu do amor de Deus.
Tudo partiu da bondade de Deus, tudo partiu das maravilhas que Deus realiza. E você sabe que, às vezes, em meio à nossa fragilidade, às nossas imperfeições e esse turbilhão de dúvidas que às vezes permeia o nosso coração, a gente às vezes não se apercebe do grande amor que Deus tem por nós. Você sabe que a coisa mais importante é quando nós nos sentimos amados. Como é bom ser amado pelas pessoas, mas especialmente pelo nosso Deus. Porque no meio das aflições, das lutas da vida, quando você diz: Senhor, mas eu sei que Tu me amas, isso basta. Pode vir, a palavra de Deus chega a dizer, pastora, que pode vir um exército inteiro contra a gente, mas se Deus está conosco, nós estamos de pé, nós estamos diante da bondade de Deus. Certo? Então nós temos que entender que é muito importante que a gente compreenda o amor de Deus. Porque quando nós nos sentimos abandonados, às vezes rejeitados, ignorados, nos ferimos, nos magoamos. E isso, de uma certa forma, às vezes deixa a nossa visão turva, ao ponto da gente não ter uma visão que, em meio a tudo aquilo, há uma palavra de Deus dizendo que todos podem nos abandonar, menos Ele. Ele chega a dizer: ainda que teu pai e tua mãe te abandonem, eu não te abandonarei. Então a presença de Deus na nossa vida, ela é constante, ela é permanente e ela é eterna. Mesmo que a gente erre, mesmo que a gente falhe, mas o Senhor vai estar sempre ali para ouvir o nosso clamor, o nosso grito, o nosso pedido de socorro. E isso traz um conforto para o nosso coração, irmãos. Você já pensou se nós nos sentíssemos abandonados? Porque se você for olhar aqui, no meio de todas as pessoas que estão aqui, eu já fiz isso outras vezes, e perguntar quem foi que já se sentiu abandonado, quem foi que já se sentiu traído, apunhalado pelas costas, todo mundo vai dizer: eu já passei por isso. Porque todos nós passamos por isso. Agora, se eu perguntar: você já sentiu algumas vezes o abandono de Deus? Pode até aparecer quem diga que já, mas na realidade nunca foram abandonados. Porque Deus, Ele nunca saiu da nossa presença, nunca saiu da nossa retaguarda, Ele sempre esteve em volta de nós. Pastor, mas por que que às vezes eu oro e sinto como se Deus não estivesse ouvindo? É o estado da comunhão. A comunhão com Deus, ela pode ser no momento de muita alegria ou no momento de extrema tristeza. É aquele momento que você entra em comunhão. É aquele momento que, no meio da dor, do sofrimento, você diz: Senhor, mas eu sei que Tu estás comigo. Eu sei que estou passando por esse deserto, por essa luta, mas eu sei que o Senhor está comigo. É nesse momento, quando você assume essa posição de filho e filha de Deus que se sente amado, que você vai ver o amor de Deus. Às vezes, as lutas, os embates da vida nos cega. Cega até a nossa fé, irmãos. Deixa a gente, às vezes, até sem perceber a presença de Deus. E isso é quando nós, às vezes, estamos passando pela peleja, mas não estamos focados em Deus. Porque se a gente for olhar o exemplo bíblico de Jó, Jó estava sem nada, pastor. Jó estava com um caco de telhas na mão para coçar suas chagas, suas feridas. E a sua esposa, que era o que tinha lhe restado, pois os filhos haviam morrido, mandou ele amaldiçoar Deus e morrer. E ele disse: não. Não, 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 não. Eu receberia de Deus o bem e não o mal. Jó, no meio daquela luta toda, ele tinha uma esperança. Qual era a esperança? A esperança dele é dizer: eu sei que o meu Deus vive e que reina e que se levantará do seu trono a meu favor. Ele estava dizendo: eu sei que eu estou passando na prova, eu sei que estou passando na luta, mas o meu Deus virá em meu socorro. E olha que Jó, além de ter perdido tudo, perdeu o respeito dos seus amigos, que tinham dó dele, mas que acusava ele, dizendo que ele estava passando por aquele processo porque ele estava sendo castigado por Deus. No lugar de chegar e ajudar, chegava para acusar. Era mais um pesadelo, era mais uma luta. Mas ele não rejeitou a Deus.
Ele sabia que de tudo aquilo que ele tinha perdido, a única coisa que ele não podia perder era a comunhão dele com Deus. Porque quando nós estamos em comunhão com Deus, quando nós estamos na presença do Senhor, o Senhor se manifesta. Se manifesta no seu poder, na sua bondade, no seu amor, na sua misericórdia. E você sabe que as coisas de Deus é assim. Quantas pessoas você não conhece que estavam lá em cima, de repente está lá embaixo, quando você menos espera está lá em cima do duro. Você fala, vixe, mas essa pessoa se recupera muito rápido. Não é que ela seja inteligente ou um excelente estrategista, é porque ela tem Deus na vida. E Deus trabalha a si mesmo, no já. Quando nós passamos por uma prova, nós temos que encarar essa prova sabendo que Deus está presente em nossas vidas. As lutas das nossas vidas, irmãos, é para nos aperfeiçoar. Toda luta que você enfrentar tem um propósito. Deus não iria permitir que você passasse por uma luta sem que ele tivesse um propósito na sua luta. E dentro deste propósito de Deus está ele te levantar, te honrar e te exaltar perante todos. Por isso que é importante a gente se aperceber que Deus vai estar sempre presente em nossas vidas, nos amparando, nos socorrendo e nos abençoando. Ele nunca vai deixar de fazer isso. Deus, ele é fiel por excelência. Ele nos ama porque decidiu nos amar. Porque ele vem em nós, ele nos fez a sua imagem, a sua semelhança. É o único ser que existe na face da terra que tem a imagem e a semelhança de Deus. Somos nós. Então hoje, neste sábado, assuma isso para a sua vida, dizendo assim: poxa, eu estou enfrentando aqui essa situação, mas eu sei que Deus está comigo. Eu sei que Deus não me desamparará. Na hora da luta, diga para você mesmo e para Deus: Senhor, eu sei que tu estás comigo. Eu sei, Senhor. Quando você for afrontado, quando levantarem falso ao seu respeito, quando as testemunhas, boca de Satanás, testemunharem contra você, mentirem contra você, não faça nada. Só diga: Senhor, tu estás vendo. O Senhor me conhece. Tem um salmo de Davi que Davi disse: julga a mim, Senhor. Ele estava dizendo: tu sabes que eu sou teu servo. Tu sabes que eu tenho falhas, mas tu sabes que eu te amo e que eu ando na tua presença. Quando Davi diz isso, ele está dizendo assim: julga a mim e julga a eles. Julga os que me acusam, os que mentem contra mim. Descanse no Senhor nosso Deus. Para que sofrer se Deus cuida de você? Pastor Ângelo. E glória a Deus. Sabe, é a gente tomar a paternidade de Deus e receber tudo que vem com ela. Você sentir Deus dentro da qualidade e condição de pai. Ter realmente o vínculo, né, de filho com o pai. Quando a gente recebe e se pertence do grande amor de Deus, que foi provado, né, na cruz de Cristo, ainda sendo nós pecadores, transgressores, até quando Deus fica em silêncio, a gente sabe que ele está presente. A gente sabe que ele nos ama. Até quando a gente passa pelos vales e desertos e provas e provas e provas, a gente sabe que ele não nos desampara. É. A gente ouve o que ele diz, confia no que ele diz e toma posse do que ele diz. Se sentir amado, ah, irmãos, isso faz toda a diferença. O versículo mater da Bíblia traz isso para nós. Ei, percebam. É Deus dizendo assim: tenham um pouco de noção do quanto eu amo você, o quanto eu amo vocês. O que eu fiz por vocês não foi qualquer coisa. Foi entregar o meu filho, o meu unigênito. Por quê? Porque eu te amo demais, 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 demais. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. É Deus dizendo: você tem noção como eu te amo?
eu te amo tanto, mas tanto. Eu te amo tanto, mas tanto, mas tanto, mas tanto, mas tanto. Que foge à tua compreensão, porque eu te amo demais mesmo. E é por te amar demais que eu entreguei o meu unigênito. Porque eu não quero que você pereça. Que você creia nele. Que você creia no sacrifício dele. No que foi promovido por esse sacrifício para que você esteja aqui. Aleluia. Vivendo eternamente, desfrutando do que eu já tenho reservado para você, para vocês. Aleluia. Sabe, eu sei que às vezes a gente não consegue parar e, em meio a tantas coisas, dizer, mas Deus me ama. Mas quando você, ainda que seja por um breve momento, você coloca assim, sabe, meio que na balança e pensa assim, meu Deus, o Senhor entregou teu filho. Quem é pai, quem é mãe sabe disso, que a gente prefere passar por todas as provas do que ver os nossos filhos passando pelas provas. A gente chega a dizer assim, ah, se eu pudesse passar por isso no seu lugar. Porque você sofre mais vendo seu filho sofrer do que você estivesse passando pelo sofrimento no lugar dele. É isso que Deus está dizendo. Foi Aleluia. Muito mais difícil, foi muito mais doloroso. A entrega, o sacrifício para vocês entenderem é que foi muito mais difícil. Não foi eu me entregar, mas entregar o meu filho. A minha preciosidade, o meu tesouro. Entende, irmãos, como isso é forte. Eu me lembro de uma vez de estar numa ministração e olhar para uma irmã que estava com um bebezinho no colo, pastor, e eu dizer assim, você entregaria o seu filho para salvar o meu filho? E ela ficou muito constrangida na hora. Sabe aquele semblante que mudou, pastor? Ao mesmo tempo que ela ficou querendo chorar, ela ficou com vergonha dela. Eu disse, não fique assim, irmã, porque eu também não entregaria o meu filho para salvar o teu. Isso é para a gente entender a grandiosidade, a profundidade, a intensidade do amor de Deus por nós. Verdade. Ele entregou Jesus por amor a nós. Oh, aleluia. E talvez hoje seja um daqueles dias que você precise de tantas coisas, precise de tantas respostas de Deus, precise de Deus, sabe, te dar aquela sacudida. Mas acima de tudo, Deus sabe que o que você precisa mesmo é entender o quanto Ele te ama. É ouvir e é sentir esse amor. É dizer, Deus, eu preciso sentir. Eu sei que o Senhor já provou, mas eu quero sentir aqui perto de mim. Deus tem umas coisas assim muito interessantes. Eu me lembro de, em uma oportunidade, uma irmã está tão machucada, está tão ferida, está tão abatida. Sabe aquela pessoa que você olha e você não vê brilho nela, você não vê vontade de viver nela, mesmo servindo a Deus, mesmo caminhando com Deus, mas em meio a tantas provações, a pessoa vai se desfalecendo, sabe? Vai ficando daquele jeito, quase que desistindo da vida. E eu me lembro de o Senhor só dizer assim, filha, você vai sentir agora um toque, um pinguinho do meu amor por você. Aleluia. E o Senhor levou minha mão no coração dela. Sinta um toque, um pinguinho do grande amor que eu tenho por você. Pastor, aquela irmã passou o culto todinho quase sem conseguir se levantar. E ela chorava, mas ela ria sozinha. O semblante dela mudou, era uma leveza. E ela ficava, oh Deus, eu te amo, oh Senhor, obrigada. E ela mesma ficava assim, fazendo assim, porque ela sentiu o abraço de Deus. E depois a gente conversando, eu disse, Deus, como tu és tremendo. Porque se o Senhor dissesse, sinta aí, porque você precisa sentir o meu amor. Se ele fosse derramado esse amor sobre nós, a gente não suportaria tamanho o amor de Deus. Tão forte que é, tão poderoso que é. Sabe? E ele é um Deus que é fonte. Esse Deus, ele é fonte. E no amor de Deus, nós temos tudo o que nós precisamos. Porque tem dias que você está precisando é sentir que Deus te fortalece. Tem dias que você está precisando é sentir que Deus te anima. Tem dias que você está precisando sentir o consolo dele. Tem dias que apenas você precisa sentir a alegria da presença dele. Outros dias você está dizendo, Deus, eu preciso tanto, tanto, tanto sentir que eu não estou sozinha. E o teu amor me faz sentir amparada, preenchido, aleluia. É tomar isso sobre nós.
Eu quero te convidar e te encorajar em momentos em que você tiver com muitas dúvidas, em momentos, sabe, que na nossa fragilidade a gente faz questionamentos, você parar e conversar com Deus e dizer: Deus, eu sei que o Senhor me ama, mas mesmo assim eu tenho vontade de perguntar: tu me amas? Porque, irmãos, a gente precisa de tanta coisa todo dia, mas sobretudo nós precisamos do amor dEle, da presença dEle. E sabe, Deus olhando para nós dizendo: tá aí, eu tô aqui, eu tô aqui, eu tô aqui, eu tô aqui. É. Quando é aquele dia que você ouve só Deus dizer assim: eu nunca te deixei só, eu nunca te desamparei. E nós estamos falando de amor, e quando você não se sente amado, você não se sente importante, você não sente que faz diferença na vida de alguém, você não sente que alguém precisa de você. E esse Deus grandão, detentor de todo poder, honra e glória, aquele que está no controle do universo, precisa de mim, de você. Ele se sente feliz por ter a mim e você, porque nós somos projetos dele, sonhados por ele. É assim. Para um grande feito dele. Aleluia. Você imaginar, Deus é como um pai que senta à mesa e: ei, psiu, meus filhos são importantes, eu amo os meus filhos, podem ter tantos quantos estiverem aqui, mas peraí, tá faltando um, cadê? Onde está? Ele sente a nossa falta. Ninguém ocupa o nosso lugar no coração de Deus. Você entende isso? Quando você é aquela pessoa que se sente inferior, ou que sente que é menos amado do que outro, aí Deus diz assim: ninguém ocupa o seu lugar no meu coração. Aleluia. Lugar no meu coração pra você é seu. É. Talvez você diga: mas eu sou aquela filha que é, a que é lembrada por último. Eu sou aquele filho que todo mundo planeja tudo, e entre os meus irmãos, o último a ser convidado para os momentos em família, eu sou o último a ser lembrado. Talvez você seja esse, Deus está dizendo: ninguém ocupa o seu lugar no meu coração. Glória. Eu não esqueço você. Podem estar todos, mas ele lembra. Aí, tá faltando aquele. Cadê? Vamos esperar. Chama ele, é todo mundo junto. Essa. Oh, glória a Deus. Irmãos, é tão incrível, porque o amor de Deus é um amor tão lindo, tão lindo, tão lindo. Ele não esperou a gente amar ele para ele nos amar. Ele nos amou primeiro. Ele não esperou, sabe, você dizer assim: olha, Deus, eu quero fazer tudo o que o Senhor quer que eu faça, eu quero viver os teus planos, eu quero cumprir a tua vontade, para então ele decidir amar a gente, fazer algo pela gente. Não, ele já nos amou, ele já nos amava. E o maravilhoso de Deus, incrivelmente poderoso do Senhor, é o amor dele não diminui. Você às vezes sente que com o tempo você diminuiu o amor de alguém por você, ou que por alguma razão que você pisou na bola, que você falhou, aquele amor daquela pessoa por você ficou abalado. Você é o tipo de pessoa que diz assim: eu já ouvi tantas declarações de amor, eu nunca vou te deixar, eu quero ficar com você pro resto da minha vida. E essa pessoa te deixou? Pois é, o amor de Deus não diminui e o amor de Deus não se ausenta de nós. Que coisa linda, irmãos. Sinta aí o amor de Deus. Ouça aí a voz de Deus. Eu sei que a gente às vezes precisa viver algumas coisas pra gente sentir tanto o amor de Deus, e você dizer: Senhor, eu sou tão especial. Gente, eu me sinto tão amada, tão especial. Aleluia, glória a Deus. Eu também. Você sente, pastor? Demais. Tinha dias, pastor, que eu pensava assim: só sou eu pra Deus. Nós nos sentimos. Nos sentimos, né? Assim, gente, vocês precisam se sentir assim. Eu disse: Deus, o Senhor me faz me sentir tão amada, tão mimada, tão cuidada. E às vezes também mas o Senhor me ama, porque o Senhor, sabe, me disciplina de jeito mesmo, pra mim andar na linha, pra mim viver o melhor do Senhor, pra mim não cair em ciladas. Mas eu me sinto, Senhor, eu sinto às vezes como se só existisse eu na terra para o Senhor. É egoísmo? Não, não é. Não é questão de você dizer só tem eu, mas é que você se sente tão única para Deus, e é isso, é sobre isso. Você é único, você é única para Deus.
Que você Aleluia. Diz, uau, Jesus, o senhor faz tudo isso por mim, o senhor fala dessa forma comigo. Por esses dias eu comecei a lembrar de coisas, sabe, no início da caminhada que eu vivi com Deus. Eu disse, Senhor, o senhor me fez viver tudo isso, é como se o senhor tivesse parado o mundo para fazer eu viver isso. E Deus faz a gente sentir isso, não é só para mim, é para você. É para todos aqueles que tomam a paternidade dele. Sim, o Senhor é meu pai. Ei, eu tenho um dono, eu tenho alguém que cuida de mim. Aquela hora que a pessoa diz, quem é você? Você não sabe quem eu sou não, meu filho? Eu vou lhe dizer, você vai saber quem eu sou quando eu te apresentar quem é meu pai. Você sabe quem é meu pai? O forte. Aí a pessoa fica, quem é seu pai? Dono de tudo. A pessoa já, opa, como é que é? Tá se achando? Eu disse, não, tô me achando não, eu sou filha do dono de tudo. Ele é rei, mas ele não é só rei não, ele é rei dos reis. Eipsio, meu pai, ele é senhor, mas ele não é só senhor não, ele é senhor dos senhores. Aleluia. O meu pai, ele manda, ele não manda em qualquer lugar não, ele manda em todo lugar, no céu, na terra e debaixo da terra. Sabe quem é meu pai? Aquele que criou todas as coisas, pela sua palavra tudo se fez. E sem ela nada existiria. Você sabe quem é meu pai? É o que move céus e terra para me abençoar. Você sabe quem é meu pai? Meu pai pagou um preço tão alto, tão alto, tão alto, que toda a terra tentaria pagar e não conseguiria. Ele pagou os meus pecados. E não foi de qualquer jeito, não. Não foi com prata nem ouro. Não foi com preço corruptível. Foi com sangue. Aleluia. Sangue do santo. Não é qualquer santo que a gente está falando, é santo dos santos. Ele é o meu pai. E se eu tenho esse pai, meu filho, você acha que eu vou me sentir como? Amada, protegida, guardada, caminhando numa jornada que ele está comigo, não me deixa só. Você sabe quem é meu pai? Ele está em todo lugar. Como é que é? Ele está em todo lugar. Glória a Deus. Em todo lugar. Você pode me levar para onde você quiser. Se eu estiver lá no alto, ele está. Se eu estiver lá embaixo, ele está. Você pode tentar me esconder e me prender. Ele está também. Quem é meu pai é esse. Aleluia. Que diz para mim. Eu sou contigo. Por onde você andar. Aleluia. Não temas. Eu sou o teu ajudador. Glória. Gente. Eita glória. É Deus dizendo. Minha filha, meu filho. Você sabe quem você é meu filho, minha filha, aleluia. E eu vou fechar contando um testemunho que eu já contei algumas vezes, mas eu amo esse testemunho, não é meu, participei dele. Mas eu sou maravilhada e sou feliz por ter participado de um momento tão especial na vida de uma irmã. Lá estou eu, 11 horas da noite, estendendo roupa. Ô, Jesus, tu és bom, dá força pra mulher, 11 horas da noite, estender roupa. É assim que Deus faz com a gente, né meninas? Tô lá estendendo roupa e Deus me faz lembrar de uma pastora de Natal. E o Senhor disse, ah filha, se ela soubesse como eu a amo. Eu, ixi, mas Jesus podendo estar falando pra mim que me ama, tava dizendo pra mim que ama ela, né? Mas eu me senti tão feliz por ouvir aquilo da parte do Senhor a respeito dela. E aí no outro dia o Senhor me incomodou, achei a irmã, fazia um tempo que a gente não se falava, achei ela no Face, mandei a mensagem, contei pra ela. Tava ontem à noite assim, pastor. E Deus falou isso. Irmãos, ela colocou tanta carinha de show. Depois enviou o áudio. Ah, ô Ângela. Eu sei que Deus me ama. Porque ontem, nesse horário, estava eu dizendo para o Senhor. Senhor. A Deus forte. Só me responde uma coisa, Senhor. Tu me amas? Ela não queria nada. Ela não queria outra resposta de Deus. Era só saber. Tu me amas? O Senhor me ama? Aí naquele horário, é como se Deus dissesse assim, para você saber que eu te amo, eu não vou só falar para você ouvir, eu vou falar para outros ouvirem. Foi isso que Deus fez quando Jesus na cruz do Calvário, de público, diante daquele madeiro maldito, ele declara, você é muito amado. Olha o que foi realizado, concretizado, planejado na eternidade e consumado
por amor a você. Então, meu irmão, minha irmã, não diga, não peque contra Deus dizendo: eu não sou amado, eu não sou querido, ninguém se importa comigo. É verdade. Diga: Senhor, eu sei. Aleluia. Pode ninguém me valorizar, mas eu tenho tanto valor. E o meu valor, ah, Senhor, o meu valor é testemunhado pelo o que o Senhor fez por mim. Será que você não tem valor? Olha o que foi realizado e feito, consumado por você. Então diga: eu sei. Não diga mais: eu não sou amado, eu não sou importante, ninguém está nem aí para mim. Diga: eu sou amada, eu sou amado, eu sou importante. Ah, eu Glória. Sou, eu sou importante. Quem me planejou, quem me criou, foi o eterno. E o que ele tem para mim não é passageiro, também é eterno. Aleluia. E sinta isso. Deus te entende, sabe? E é por ele entender que ele fala isso pra gente, mesmo a gente tendo que ter certeza disso. Então, diga: me abraça aqui, Jesus. Sei que o Senhor me ama, mas hoje eu tô precisando de colinho. Hoje eu tô precisando de colinho, hoje eu tô precisando, sabe, de um cafunézinho. Senhor Jesus, olha, hoje eu tô precisando. Eu tô precisando, eu sei que o Senhor me ama e como pai o Senhor me entende. Eu sei que o Senhor me ama, mas você sabe quando a gente precisa assim, né? Eu olho pro meu pai, eu sei que meu pai me ama, mas não é bom vem quando a gente ouvir: eu te amo. Não é? Você sabe que teu marido te ama, mas não é bom você ouvir? Eu sei que meu filho me ama, mas não é bom? O teu filho sabe que você ama ele, mas ele quer também ouvir. É só sobre isso. Então também, como a gente ama, e você fala no teu coração: Senhor, tu sabes que eu te amo. É. Às vezes, como Pedro, você está dizendo: tu sabe, Jesus, olha, eu te neguei na minha covardia, eu te neguei na minha fragilidade. Olha, Senhor, eu... Sabe, o Senhor me entende, o Senhor sabe como eu sou. E mais meio a tudo é isso aí. O Senhor sabe que eu te amo. Então declare para ele também, porque ele também gosta de ouvir o nosso eu te amo para ele. Quer agradar Jesus? Fala para ele: oh Deus, eu te amo. Sabe, sempre que eu acordo, a gente gosta de orar assim que acorda, mas tem dia que a gente não tá com força, né, pastor? É. A gente acorda dizendo assim: ah, Jesus, me levanta. Aí Jesus dizendo: ah, então ajoelha. Aí aquela hora assim, eu ouvi o pastor Gabriel comentando isso uma vez, eu disse: Deus, é desse jeito, a gente vai caindo assim. Vi a Aparecida Bosch também comentando uma vez, a missionária. Aí a gente não tem força pra ajoelhar, mas Jesus sabe que você tá ali se deslizando na cama, se apoia no canto da cama, ajoelha. E a minha oração é assim, irmãos. Às vezes eu não consigo falar muita coisa, né? Queria ficar lá muito tempo conversando com Jesus. Mas, e às vezes também eu corro, já tá na hora, corre, se arruma. Eu disse: Deus, eu queria te dar tempo, mas eu vou dizer algo que eu sei que vai resumir tudo que eu quero te dizer hoje. Aí eu vou e digo assim: Senhor, que é um salmo que eu amo, Salmo 16, versículo 2. Aí eu digo: Deus, é, Senhor, eu te amo, meu Senhor. E eu não tenho outro bem maior além de ti. Tu és o meu bem maior. Eita, Deus. Aí bom. Aí nós se levanta e bora cuidar da vida. Amém, queridos. Sintam-se amados, porque nós somos amados do Pai, amados do Eterno Deus. Deus te abençoe em Cristo Jesus. Manda aqui um abraço para a irmã Lurdinha Ferro, nos acompanhando em Alagoas. Ela é a mãe dos nossos pastores Marcos Ferro e Manuel Ferro, lá de Alagoas. Um abraço a ela aí no Chão do Remígio, onde a Pão da Vida tem uma igreja. Um abraço aos pastores, irmãos aí de Chão do Remígio, irmãos que congregam conosco em todo o estado de Alagoas. Deus abençoe vocês poderosamente. Está conosco aqui também o irmão João Carlos Froze, um grande abraço. Todos que estão aqui, Deus abençoe poderosamente. Abraçar a Marcela Pereira, que está aqui conosco também, dizendo: tia Ângela, vovô Chico, Deus abençoe vocês poderosamente. Daqui a pouco eu vou registrar o aniversário de uma mulher forte. Eita glória. Ela é lá de Agrestina, também nascida no Pernambuco, não podia ser fraca. Eita, Jesus. É. Nós vamos trazer agora um louvor para você ficar aí nesse louvor, sabe, pensando assim: um dia eu vou estar lá na Nova Jerusalém, olhando para ele assim, olha, imaginando ele conversando comigo e eu com ele. Diga assim: Deus, vai ser desse jeito. É. Teu rosto adorado eu vou contemplar. Se fosse pra falar de um grande amor,
falaria de Jesus, o meu Senhor, que aos poucos foi até o fim por mim, lá na cruz, suportando tanta dor. Já cansado de andar pela cidade, carregando a sua pesada cruz, eu jamais vi tão grande amor pra salvar o pecador da grande condenação. Cordeiro Santo, imaculado, sem mancha e sem pecado, estás no céu a interceder por mim. És o Alfa, o Ômega, princípio e fim. Cordeiro Santo, imaculado, como ser humano Jesus sente o fome, mas como Deus ele é o pão da vida. Como homem Jesus era o cordeiro, mas como Deus ele é o leão. Eu jamais vi tão grande amor pra salvar o pecador da grande condenação. Vinte e quatro horas com você. Rádio. Rádio Pão da Vida. A rádio do povo de Deus. Eita glória! Rádio e TV Pão da Vida. Falando de Mossoró, no estado do Rio Grande do Norte, para o Brasil e para o mundo. Aleluia, irmã Larissa, povo de Deus em Salvador. Um abraço, irmã Larissa. Beijo no coração, Deus abençoe sua vida. Alô, Adriana Schumacher. Um abraço carinhoso, Adriana. Um abraço a Daiane Souza, que está aqui conosco. A Gilvana Dantas. Deus abençoe, Gilvana Dantas. Eu acho que essa Gilvana Dantas aqui é a prima de Jossa Neto, da pastora Jossa Neto, não é não? É. É? Se for, diga aí, Gilvana. Sou eu mesmo, pastor. Glória a Deus! Oi, Maluginha. Eu acho que ela que congrega com a gente lá na igreja Pão da Vida, do bairro Belo Horizonte, aqui em Mossoró. Alô, Rosana Daniel, como é que você está? Rosimeire, Deus abençoe. Irmãos amados, irmãos queridos, hoje é o aniversário de uma mulher forte. O nome dela é Daniele. Queria mostrar a foto dela aqui, não mandaram para mim.
Ela já esteve aqui duas vezes conosco, aqui com o esposo dela, irmão Carlinhos, que hoje está feliz comemorando o aniversário da esposa Daniele. E ela recebe os votos de muitas felicidades de toda a família, de toda a equipe que trabalha com ela. Eles têm uma indústria, uma pronta entrega muito grande de roupas íntimas, de lingeries, né? Inclusive trouxeram muitas peças aqui para a gente doar para as irmãs, para as moradoras de rua. Quero parabenizar a irmã Daniele pela mulher maravilhosa que ela é, pela mãe, pela esposa, mulher guerreira, mulher que está junto com o marido na administração dos negócios. Parabéns, irmã Daniele, que Jesus abençoe, lhe dê muita saúde, muita paz e muitas felicidades. Receba hoje os votos de felicidade do seu amado, do seu neguinho. Ela tem um neguinho, irmão. É, irmão Carlinhos é moreninho, né? É bom de pedal, viu? Ele faz grandes viagens em bicicleta, né? Aí tá certo. Receba os votos de felicidade das filhas Camille, Maria Alícia e Maria Cecília, da mamãe Neide. Aqui o pastor quer muito bem, irmã Neide, uma mulher maravilhosa, a irmã da irmã Lídia. Então receba os parabéns da mamãe Neide, também das irmãs Ivonelli, Edinelli, Franciele, das tias Lídia, Utemia, Nildinha e o Zé. Toda a família, todos os funcionários que trabalham com vocês aí, Deus abençoe. Tá aí, olha a foto dela, coloquei para os irmãos conhecerem. Vocês vão conhecendo o povo de Deus, né? Tá aí no conselho, ó. Você mandou Daniele? Tá, meu filho. Que maravilha. Aqui é a produção, pastor. Vou mostrar agora. Que benção, pastor. Né, irmã Lídia? Produção. Pronto, irmãos, está aqui ela, irmã Daniele. Deus abençoe. Olha aí, essa que está de branco aí ao lado do esposo dela, olha o neguinho dela aí. Tá vendo aí que benção? Essa é a irmã Daniele. Deus abençoe, irmã Daniele, sua vida. Deus lhe dê muita saúde. Saiba que você está em nossas orações, sua família. Nós queremos muito bem a você. Eu fiquei muito feliz que a irmã Lídia ligou para mim hoje de manhã e disse: pastor, o Carlinhos disse que não vê a hora de voltar aí. Eu digo: oh, maravilha. Diga ele que venha mesmo. Venha sempre aqui me ver, né? Eu gostaria de sempre ver vocês, mas qualquer hora nós vamos abrir um Pão da Vida lá em Caruaru. Então, a coisa, a mulher é bonita. Olha o casal aí. É bonito ou não é o casal? Deixa eu só mostrar assim para ficar. Como é que faz, pastor, para mostrar a foto? Pronto. Olha aí, o casal é bonito ou não é? A Daniele, aniversariante do dia, e o Carlinhos. Deus abençoe poderosamente. Glória a Deus. Beijo no coração de vocês. Toda a equipe que trabalha com vocês aí. Eu quero dizer aos funcionários aí que trabalham com a Daniele que a Daniele falou muito bem de vocês. Viu? Falou muito bem de vocês, eu fiquei com vontade de conhecer vocês, mas qualquer hora nós vamos aparecer por aí, pra gente orar juntos, tá bom? Deus abençoe em nome de Jesus. E quem tá aniversariando hoje também, a nossa amada da Pão da Vida Sede, Elisângela Guimarães. Cadê a foto dela? É Guimarães, se eu tiver errado, peraí, misericórdia. Elisângela, pronto. Elisângela de Governador do Cerro Rosado, bota assim que aí todo mundo sabe. Deixa eu mostrar aqui. E ela é de Governador, sabia? Elisângela é aquela mulher. É Guimarães, Elisângela Guimarães. É, hoje é aniversário da Elisângela, nós estamos muito felizes. Ele é do nosso coração. Ela é uma pessoa que nós amamos, queremos bem. Olha, coisa linda. Venceu o câncer, Deus deu a ela vitória sobre o câncer. Está saindo de um câncer, né? Foi curada para a glória de Deus. Aquela que canta, que apresenta os cultos, que está sempre no pocinho. Essa bênção aí. Lembram dela? Estava com a cabecinha, com um paninho na cabeça, mas estava ali adorando a Deus, firme na presença do Senhor, né? Uma mulher de Deus. Elisângela, parabéns em nome de toda a Pão da Vida. Nós amamos você. Demais. Você sabe o quanto a gente ama você, né, minha amada? Ô, oh, Deus. Nós vamos trazer agora um testemunho da irmã Lídia, lá da Pão da Vida de São Paulo, capital. A irmã Lídia foi conosco juntamente com a irmã Neide, foi conosco para Israel. Foram momentos de muita alegria na presença de Deus lá. Ela foi sofrendo da coluna, mas esteve lá. Graças a Deus está praticamente curada. Deus vai lhe curar completamente, Lídia. Receba a cura. Deus termina a boa obra que começa. Vamos ouvir aqui o testemunho da irmã Lídia para a glória de Deus. Pai do Senhor, meu pastor, tudo bem? Tudo bem. Jesus abençoe cada dia mais. A gente ora, todo mundo ora aqui para o Senhor, nossos pastores, para Jesus abençoar cada um de vocês. Porque é através de Deus, em primeiro lugar, e vocês, a gente conheceu Jesus de verdade. Amém. Porque, ó, mais de 10 anos em outra igreja, a gente não sabia o que era uma palavra. Hoje em dia, se mandar eu orar, eu já oro nas pessoas, porque é muito forte. Pastor, estou ligando mesmo, mandando mensagem.
para o senhor falar meu testemunho no ar. Eu fui aí, mas não deu para me falar, porque o senhor é um homem muito ocupado. E cada dia mais vai ficar ocupado, em nome de Jesus. Então, pastor, lembra que meu filho saiu daqui, o senhor sabe tudo que aconteceu, né? Situação do meu filho, sofri muito, sofro até hoje, mas já entreguei nas mãos do papai, que tudo pode. Então, pastor, ele saiu daqui, a casa para alugar, foi muito difícil. Ó, o senhor tem uma ideia, meu filho era católico, daqueles que estavam na igreja toda semana. Ele casou com essa mulher, a mulher da Umbanda, não sei das quantas. Eu não sei do negócio que ela é, da espírita que ela é. Então, acho que é do candomblé. É uma coisa assim. Meu filho casou com ela, infelizmente ele ficou macumbeiro igual ela. Porque eu ficava muito triste só de saber disso, né? Então, ela não gostava de mim porque... Ajudei muito, ela não gostava de mim porque... Eu escutava as músicas dos candomblé aqui na minha casa, né? Porque aqui foi Jesus que me deu. E eu escutava e ela falar com ela. Aqui não, você pode tocar isso aí quando você estiver na sua casa. Então ela não gostava. A luz não se dá com as trevas, né, pastor? Então saíram daqui, tudo, com aquela história que o senhor já sabe, levando tudo. E fizeram um trabalho aí. Eu chamei o pastor Henrique com a pastora Cida, vieram aqui, tiraram o trabalho que deixaram dentro de casa. E orou tudo, jogou aquelas coisas pra fora. Mas, pastor, foi muito difícil pra alugar essa casa. Eu, sem poder, sem condições, arrumei a casa todinha. A gente aqui em casa, né? Eu e meu marido. Arrumamos a casa, deixamos linda. Colocamos vidro na frente, tudo. Mas pra alugar ficou muito difícil, pastor. Muito difícil mesmo. Cada pessoa que vinha, que eu falava o valor, ninguém queria. Ah, prometia tudo, não queria. E eu orando a Deus. Aí chamei a Nidinha ver aqui, jejum, ela fez um jejum até acho que 11 horas, veio pra cá jejum, fez uma oração lá, disse que viu um monte de coisa, ela passou mal, pastor. No outro dia ela andava, parecia que estava carregando 30 quilos em cada perna, ficou doente. Chamei a missionária, como é o nome dela, meu Deus? A Deija Costa. Ela veio aqui, orou, nós saímos direto da igreja, trouxemos ela aqui, ela orou, pedindo a Deus tudo. Ela ficou 3 dias de cama. Pastor, era uma coisa que eu falava, meu Deus, gente, é com providência. Foi o tempo que o senhor chegou aqui. Aí, pastor, o senhor veio com muita pressa, mas a pastora Jossanete chegou lá em cima da Dayana, eu falei para o senhor descer e orar lá. Mas eu queria que o senhor entrasse lá dentro, orasse cômodo por cômodo. Mas o senhor só pôs a mão lá de cima da área da Dayane. E o senhor falou assim, a partir da manhã essa casa está alugada porque eu determino em nome de Jesus. Pastor, uma coisa impressionante. No outro dia veio um casal aqui. Glória a Deus. Que a minha manicure, eu já tinha comentado com ela, né? É o sobrinho dela, que ela me indicou. Depois ela falou, mandei um casal aí, é meu sobrinho, tal, tal, tal. E eles vieram, pastor, aluguei. O valor que eu dei, eles alugaram. Ainda alugaram a garagem ainda para pôr o carrinho deles. Por fora do aluguel. E para a honra e a glória do Senhor, é uma bênção do Senhor. Eu confesso para o Senhor, quando o Senhor levantou a mão lá de cima, eu não acreditei muito, viu? Porque eu falei assim, os outros entrou lá dentro, tudo, orou. E não alugou, agora o pastor não quer nem entrar lá. Meu Deus, o negócio está feio. Mas, pastor, Jesus lhe usou como usa sempre. O Senhor determinou e Jesus falou amém. É um casal abençoado, com a honra e glória do Senhor. Eles alugaram a casa, alugaram a garagem. Eles trabalham à noite, durante o dia eles dormem. Parece que não tem ninguém. Foi mesmo a bênção do Senhor. E eu só tenho que agradecer primeiramente a Deus, o Senhor e a pastora Jossanete, que vieram aqui e abençoaram. Em nome de Jesus, o meu dízimo é sagrado. Eu dou aqui na igreja de São Paulo, que precisa muito, né, pastor? Mas eu dava aí, mas eu creio que é a mesma coisa. Mas eu fiquei muito feliz. Eu não me canso de agradecer a meu Deus, porque mais o Senhor fará na minha vida. E o Senhor determinou, o Senhor já sabe, né, do meu filho. E eu espero até hoje, porque é uma promessa do Senhor. Está na mão de Deus e eu agradeço de todo o meu coração. E falo para as pessoas, acredite, porque... O Deus é um só, mas o Deus que habita nessa igreja Pão da Vida é só Ele mesmo, pastor, só Ele. E eu agradeço minha oportunidade em nome de Jesus, desde já. Eu vou aí, pastor,
Eu não quero nem voltar, porque é tanto um sonho, tanta maravilha. Que... Eita, Jesus lindo, muito obrigada, pastor. Deus abençoe. Abraço, irmã Lídia. Irmão Temi, um grande abraço a vocês. Deixa eu só explicar para os irmãos. A irmã Lídia estava falando sobre... Eu dizimo aqui em São Paulo, porque ela é congrega na igreja Pão da Vida de São Paulo. Como é que funciona Pão da Vida? Os irmãos que congregam nas igrejas Pão da Vida, no Paraná, em Santa Catarina, no Rio Grande do Sul, em Mossoró, em Antônio Martins, na Espanha, em qualquer lugar, se você congrega na igreja aí, você entrega seu dízimo aí. Agora, se você é de outra parte do Brasil ou do mundo e quer abençoar a obra com seus dízimos, suas ofertas, você manda para cá, nas contas que estão aqui debaixo dos vídeos e que nossas moderadoras mostram aqui direto. Porque a Pão da Vida, o centro administrativo da Pão da Vida é em Mossoró. Daqui é que sai bênção para toda parte. As igrejas Pão da Vida, elas trabalham mandando 10% do que entra lá para cá. Só que quando elas mandam 10%, a gente manda muito mais para lá. Às vezes mais do que dá o dízimo lá, a gente manda para ajudar lá. Todas as igrejas são assim, todas, né? Com exceção da igreja de Canguçu, que a única coisa que a gente fez por ela até hoje foi comprar um som lá, porque o pastor Cláudio sempre disse: pastor, pode deixar que a gente se vira aqui. Mas as outras igrejas é assim. Muito recentemente, uma igreja que manda 200 e poucos reais para a sede recebeu um som de uma vez só, que custa mais de 30 mil reais, né? É assim que a gente trabalha. Essa igreja não tem mercenarismo, não tem nada disso. Como também, até os que congregam nas congregações aí, se fizer um voto com a casa do pai, você não pode entregar na congregação, porque o voto com a casa do pai é para ser empregado na obra aqui, na casa do pai. Por quê, pastor? Porque é assim que Deus manda. Quando você faz um voto com Deus para entregar um dízimo, uma oferta, na casa do pai, é para a casa do pai. Todo mundo que manda para a gente aqui e diz é para a casa do pai, é já separado para a casa do pai. Embora que a igreja de Mossoró invista muito mais na casa do pai, agora mesmo nós estamos construindo a ala feminina da casa do pai, vamos construir o abrigo de idosos para os moradores de rua, os terrenos já foram todos comprados, graças a Deus, pagos, está tudo pago, nós não devemos os terrenos. Compramos em volta ali da casa do pai 15 terrenos para construir esse complexo social ali. E eu estou pedindo a vocês que orem. Orem porque o pastor Chico Chagas está negociando 14 hectares de terra lá perto da casa do pai, para ser uma área de plantio, de produção. Lembra daquele sonho que eu disse a vocês? Que eu tinha vontade de criar ali em volta da casa do pai, casas residenciais para morar famílias crentes e botar uma placa na entrada: Cidade Pão da Vida, um pedacinho do céu no Brasil, na terra. Lembram disso? Pois é, é um sonho do meu coração. Eu estou muito velho já, mas para Deus não tem idade. Moisés foi chamado aos 80 anos. Eu creio que o Deus que me sustenta é o Deus que faz realizar. Então nós estamos negociando, está bem avançada as negociações para a gente comprar esses 14 hectares de terra lá perto da casa do pai, para construirmos vilas para amparar famílias crentes pobres, famílias que precisam de uma residência para morarem de graça, para ter também espaço para trabalhar. Famílias que vão estar integradas ao projeto da casa do pai, que o projeto da casa do pai não é só um lugar para pegar morador de rua e botar lá dentro. É um projeto grandioso, é algo tremendo, e você faz parte dele. Você faz parte dele. As irmãs que estão ofertando aqui, as irmãs que estão ajudando aqui, elas fazem parte desse projeto. Existem tijolinhos, pedacinho de terra que você ajudou a comprar, que você ajudou a botar ali. Ali a Lídia e o Temi têm muita ajuda deles aqui, porque eles também, quando fazem voto na casa do pai, eles mandam para cá, para a casa do pai. Eu estou dizendo assim, irmãos, para não confundir a mente de vocês, né? Outro dia uma irmã de Salvador disse: pastor, o meu dízimo eu entrego aqui para o pastor Antônio César. Eu disse: sim, porque você congrega aí com ele. Se você congrega com ele, você tem que entregar para a manutenção da obra aí. Mas eu fiz um voto com a casa do pai e Deus atendeu as minhas orações aí. Esse voto você manda para Mossoró, porque é para a casa do pai, que é para você não perder a bênção. Tudo de Deus tem que ser bem ajeitadinho, tudo certinho, tudo bonitinho, tudo no seu devido lugar. E eu digo isso baseado na palavra, porque Deus diz que quem não cumpre os votos que faz com ele, ele destrói as obras das suas mãos. Então, para que você não faça um voto e sem
às vezes até sem saber, descumpre o voto, então eu já estou orientando. Fez voto com a casa do pai, pode ser de qualquer igreja, ou da Pão da Vida, ou de qualquer igreja, mande aqui para Mossoró, para as contas que tem aqui. O dízimo seu, você é de outra igreja, quer dividir o dízimo com a Pão da Vida de Mossoró, você pode. 1 Coríntios capítulo 16, tem que ser tudo amparado dentro do que Deus determina, nada fora da presença do Senhor. Deixa eu trazer aqui agora, irmãos, um pedido. Deixa eu ler esse, pastor. Ler, pode ler. Eu sei que esse pedido de conselho vai ajudar a muitas outras irmãs. Nós não vamos identificar a amada do Senhor que pediu essa orientação. E ela colocou assim: meu Deus, eu vou voltar aqui a coisas que aconteceram comigo e que me machucam muito mesmo. Coisas que eu carrego há 20 anos. Quando eu tinha 14 anos de idade, engravidei, tive um filho e estou com o pai dele até hoje, entre muitas brigas, idas e vindas. Tenho 10 irmãos e não sei por qual motivo, pastor, mas minha mãe sempre dava a gente para passar um tempo na casa de outras pessoas. E assim foi comigo aos 16 anos. Minha mãe ficou com meu filho e me mandou para o interior para ficar na casa de umas pessoas lá. E lá, pastor, eu fui abusada por duas pessoas ao mesmo tempo. E passou-se o tempo e até hoje eu não consigo esquecer essa situação. Eu me tornei uma filha rebelde, muito difícil. Não usei drogas, pastor, não me prostituí, mas me tornei muito rebelde, uma pessoa muito difícil mesmo. E com o tempo eu voltei para casa, me envolvi de novo com o pai do meu filho. Ia embora, minha mãe ficava com meu filho. E nesse meio tempo, eu fiz um aborto. E isso me machuca muito. Me machuca muito dentro de mim. Quando eu lembro, eu peço ao Senhor para sarar essa ferida do meu coração. E sabe, não foi só um aborto. Foi mais de 2 abortos que eu fiz. Com o tempo eu voltei. Fiquei novamente com o pai do meu filho. Hoje a gente mora junto. Só que com uns 2 anos eu engravidei. Já estava com 6 meses e perdi essa gestação. Todas as vezes que eu estou orando, eu já entreguei minha vida ao Senhor. Todas as vezes que eu estou orando, pastor, eu peço perdão a Deus. Todos os dias eu peço perdão ao Senhor por esse crime que eu cometi. E eu acho que Deus está me punindo, que eu perdi essa gestação por causa desses abortos que eu cometi. Esses abortos que eu cometi no passado. E todas as vezes que eu estou orando, eu peço perdão. Eu falo para o Senhor: Senhor, me perdoa. E eu sinto um vazio tão grande, pastor. Um vazio tão grande no meu coração. Uma angústia. E nem todo mundo sabe desses abusos que eu sofri. E quando foi ano passado, eu estava ouvindo uma programação em que o pastor estava falando sobre libertação. E eu senti o desejo de enviar esses áudios para a pastora Ângela. Eu pedia sempre para ela ver minhas mensagens. E na verdade aqui é uma confissão de pecados. Me machuca demais. É uma aflição muito grande que sinto na minha alma em relação a isso. Eu já pedi tanto perdão a Deus. Eu estava falando com Deus e esse pecado que carrego dentro de mim, eu já pedi tanto perdão ao Senhor. E eu acho que é por isso que eu não engravido de novo. Quando eu descobri essa gravidez, que acabei perdendo, a médica disse que eu estava com mioma e naquela hora, pastor, me bateu um desespero. E eu sinto um vazio enorme. E tem hora que é uma angústia tremenda, que eu não sei explicar. Minha amada, graças a Deus a pastora Ângela me falou que você está grávida. Foi, ainda ontem ela mandou essa mensagem. Ontem ligou, ela mandou isso aí para a pastora, esse pedido de conselho, mas ligou ontem dizendo que estava grávida. Eu oro a Deus dizendo: Senhor, segura a gestação da tua filha. Porque tu sabes que existe, Deus, um arrependimento. É verdade. Existem lágrimas derramadas aos teus pés. Existe, Deus, um pedido de perdão. Perdoa a tua filha. Eu sei que o Senhor já perdoou. E dá a ela o direito de conceber esta criança, que venha, Deus, trazer muita alegria para a vida dela e do esposo dela, em nome de Jesus.
eu tenho ao longo desses tempos aconselhado muitas mulheres que abortaram. Uma madrugada eu aconselhei uma irmã que estava a ponto de tirar a vida dela. Ela já tinha tentado duas vezes suicídio através de veneno, tinha ido para o hospital, feito lavagem, tinha escapado. E agora ela estava planejando, ela mora no quinto andar, estava planejando pular do prédio. Lá existe uma tela de nylon. Ela já tinha cortado a tela, querendo se matar. Morava ela e uma amiga dela. Então ela tinha um caso com um homem casado, engravidava de um homem casado e o próprio homem casado patrocinava os abortos. E quando ela falou comigo, eu disse: a sua tentativa de suicídio é o diabo querendo concluir a obra dele na sua vida. Jesus disse: aquele que quiser vir após mim, pegue a sua cruz e caminhe. Negue-se a si mesmo, pegue a sua cruz e caminhe. Então, não existe nenhum pecado que Deus não perdoe. O Senhor Jesus disse: todo aquele que clamar pelo meu nome será salvo. Então, não existe pessoa, não, esse aqui não pode ser salvo, não existe. Todo pecado é perdoado, desde que haja um real arrependimento. O que faz o pecado ser perdoado é o arrependimento. E o arrependimento, ele é gerado em nós pelo Espírito Santo. A Bíblia nos diz que o Espírito Santo é quem nos convence do erro, do pecado e nos leva ao arrependimento. E depois de aconselhar muito ela, lê Isaías capítulo 1, versículos 18 e 19, ela diz: pastor, eu estou sentindo como se tivesse tirado 300 quilos de cima de mim. Eu disse: pois sinta-se aliviada. Isso não é legalidade para o pecado, isso é a graça de Deus. A graça de Deus é quando Deus não nos dá, é quando Deus nos dá o que não merecemos. Isso é graça. O que é que nós não merecemos? A salvação. Quem é que merece Jesus Cristo na cruz para nos salvar? Nenhum de nós merece. Isso é graça. E a misericórdia é quando Deus nos dá o que não merecemos. É quando Deus nos poupa. A graça é quando Deus nos dá o que não merecemos, e a misericórdia é quando Deus não nos dá o que merecemos, que é o castigo. Isso é misericórdia. Então todos nós temos acesso à graça e à misericórdia de Deus. Todos. Às vezes você vê um bandido, uma mulher má, uma, você, meu Deus, essa mulher não sei o que, digna de morte. Mas se ela se arrepender, Deus perdoa. Deus perdoa. É por isso que muitas vezes você vê pessoas lhe ferir, lhe magoar, pessoas lhe fazer um mal, e não acontece nada com elas, é porque a misericórdia de Deus alcançou elas, porque elas falaram de você, mas se arrependeram. Mas, minha amada, você que enviou o conselho, eu quero lhe dizer que não permita que o inimigo coloque sobre você um peso que Jesus já tirou. Que essa criança em seu ventre seja a confirmação do perdão de Deus. Receba esse perdão de Deus, encha o seu coração de alegria e diga: que bom que eu tenho um Deus que é misericordioso e que a sua santa palavra diz que a sua misericórdia dura para sempre. Olha só, a misericórdia de Deus dura para sempre. Não tem tempo limitado, nem prazo de validade. Ela dura para sempre. Com certeza Deus está na sua vida, Deus já lhe perdoou e Deus está lhe dando essa criança para mostrar a você que você está perdoado, em nome de Jesus. Vamos trazer aqui esse pedido de conselho. A paz do Senhor, pastor. Paz. Eu sou a irmã Maria de Belo Jardim. Eu sou o pão da vida à distância. Todo dia eu escuto o seu programa, é uma bênção. Olha, pastor, eu só queria que o Senhor me desse um conselho. Vai fazer 45 anos que eu sou casada. Dentro desses 45 anos, foi só de traição, humilhação. E
meu esposo, ele nunca me deu valor. Depois ele arrumou um amante, construiu uma família com essa amante. Ela tem 3 filhos dele, hoje já são tudo de maior. E até hoje eu nunca me separei dele. Nunca me separei dele. Sempre tentei, mas aquela coisa, um chega para mim e diz, não pode, porque o que Deus uniu o homem não separa. Tu já aguentasse até agora, aguenta mais um pouco, não se separa. Pastor, eu não estou aguentando mais. É muitas traição. Ele deixou essa amante, que ele tem os filhos, e quando é agora já está com outra, arrumou outra. E essa outra que ele arrumou é crente, é dirigente de ciclo de oração. Meu Deus. E ele é casado comigo, a gente nunca se separou, nunca se divorciamos. E ele hoje vive com essa amante. Eu chamo de amante porque eu sou casada com ele e ela é divorciada. Pastor, eu estou sofrendo tanto. Pastor, em nome de Jesus, eu só quero que o Senhor, pelo menos, o Senhor deixe um versículo para mim. Porque eu, faz um bom tempo, anos, que eu acompanho o Senhor. Sempre tive maior vontade de conversar com o Senhor, mas nunca consegui. Mas eu sempre orava a Deus, eu digo a Deus, Jesus, um dia eu ainda vou mandar um áudio para o pastor Chico Chaga e ele vai falar comigo. Pastor, estou precisando de um conselho do Senhor. Eu sou daqui de Belo Jardim. Moro aqui em Belo Jardim. Pastor, tenho 2 filhos e tenho 5 netos. Ele não gosta dos meus netos. Ele não gosta da minha família. Ele humilha minha família. No caso, família dele, nossos filhos. Pastor, eu tenho sofrido. Eu estou com começo de ansiedade. Já fui para o médico passou um monte de remédio. Vivo com ansiedade. De tanta coisa, pastor. Esses dias mesmo, pastor, ele ligou para mim. Disse um monte de coisa para mim. Pastor, me chamou até de catimbozeira, falsa profeta. Irmã, oi, pastor, tanta coisa. O Senhor me desculpe se o áudio é comprido, mas eu só quero ouvir uma palavra do Senhor, só uma palavra que é de Deus. Eu tenho certeza, porque o Senhor é um homem de Deus. Que Deus lhe abençoe, pastor. Que Deus lhe abençoe. Olha, pastor, ele tem 63 anos. É minha e idade. Eu tenho 58. E durante esses anos todinho de casamento, sempre só foi de sofrimento. Só de humilhação e traição. E tem um momento, pastor, que eu fico muito triste. Tem dia que eu estou muito triste, muito triste. Porque eu acabei toda a minha juventude esperando que esse homem mudasse. E ele nunca mudou. E também, pastor, fui muito pela cabeça das pessoas, que as pessoas diziam que eu não podia me separar, porque se eu me separasse eu não podia casar novamente, porque não podia, porque eu sou crente, o que Deus uniu o homem não separa, essas coisas, né? Que nem o Senhor sabe. E sempre vivi nessa situação, e até hoje continuo vivendo nessa mesma situação. Olha, pastor, tem noite que eu não consigo dormir. Que às vezes eu paro e penso, meu Deus, o que foi que eu fiz da minha vida? Olha, pastor,
Eu estou num sofrimento muito grande. Eu pensava, pastor, que ele tinha mudado, porque ele estava indo para a igreja. Ele se converteu, toca na igreja. E quando é agora, eu descobri que ele está amigado com essa irmã. Aí nem para a igreja que ele vai, que ele faz parte, eu não vou. Porque lá o pastor apoia ele. Quando ele chega lá, o pastor, as primeiras oportunidades é dada para ele tocar. Sabe, pastor, só com medo de perder o dízimo dele, que é grande. Ele é um homem que tem uma vida financeira boa, ou seja, ele é um empresário. Ele tem uma vida financeira muito boa, né? E então, pastor, é que nem às vezes eu escuto o senhor falar. Que tem pessoas que olham muito isso, pastores mesmo, que olham muito isso a esse lado. Às vezes não quer ver a pessoa no erro, mas às vezes não quer falar nada para não perder o dízimo. Eu já tentei falar com esse pastor dele, mas ele não quer nem saber. Ele quer saber só do dinheiro. Pastor, me desculpe se eu falei demais. Que Deus lhe abençoe. Que o senhor continue sendo esse profeta que Deus enviou aqui na terra para ajudar muitas pessoas. Eu sei que o Senhor tem ajudado muitas irmãs, o Senhor tem aconselhado. Por isso que eu resolvi gravar esse áudio para o Senhor. Quem sabe um dia o Senhor não vai responder. Amém? Amém, minha amada. Primeiro eu quero dizer que o pastor que aceita uma situação dessa... Se a pessoa que está envolvido, como é seu marido, tivesse uma visão de Deus, a primeira coisa que ele ia perceber é que esse pastor está levando ele para o inferno. Está levando para o inferno. Eu sei que existe, claro que existe, alguns que deixam permanecer nos púlpitos, até sendo usado como obreiros da igreja, estando com uma vida como está seu marido, completamente em pecado. Esses pastores, na verdade, não são pastores, são lobos que estão levando essas pessoas para o inferno. Porque quando o pastor concorda com o pecado, ele está condenando aquela pessoa a ir para o inferno. Por quê? Porque aquela pessoa vai achar que está certa. Ele vai se guiar pelo seu líder religioso. Quando o seu líder religioso diz que está tudo bem, ele vai achar que está tudo bem e para ele está tudo bem. Só que daqui a pouco a sua alma é arrebatada pelo diabo. Dos dois. Porque a justiça de Deus, ela é implacável, incorruptível, e ninguém muda a justiça de Deus. Eu vejo assim, quando uma irmã fala essas coisas, muitos irmãos fazem comentários, tipo, por que você não larga? Por que isso? Por que aquilo? Por que aquilo outro? Irmãos, existem muitas mulheres que elas têm dificuldade de um outro relacionamento. Quando ela gosta de uma pessoa, quando ela ama o seu marido, mesmo ele aprontando, mesmo ele pintando, bordando, ela tenta restauração. Primeiro porque ela tem fé em Deus, no poder transformador de Deus. E depois porque ela ama aquele homem. Então ela vai lutar por aquele amor. E isso às vezes demanda anos de sofrimento, de luta, como é o caso dessa irmã, né? E aí seria muito fácil para mim, que ela pediu um conselho a mim, eu dizer: irmã, larga esse homem, irmã, parta para outra. Seria fácil dizer. Sua mensagem para 100 diz. Seria fácil dizer isso para ela, mas só que ela não quer ouvir isso, não. Ela não quer ouvir isso. Ela quer ouvir dizer o seguinte: irmã, seu marido pode ser encapetado do jeito que ele for, Deus muda ele. Deus tem um poder para mudar. Porque eu também já fui vítima, já esteve sobre a minha vida a maldição do adultério. Ela falando aí, eu sei o que é isso. Esse é um assunto que eu conheço. E olhe eu aqui. Há quantos anos eu não estou com a minha esposa, completamente fiel. Amo ela. Agradeço a Deus pela vida dela. Deus colocou um amor tão grande no meu coração pela pastora Jossanete, que eu estou de um jeito, irmãos, que não posso ficar longe dela muito tempo, não, que eu vou bater onde ela está. Estou desse jeito, estou igual menino procurando a mãe. Porque eu amo ela, gosto da presença dela.
Acho bom até quando ela briga comigo. Entendeu? Então eu gosto dela. Mas no passado não era assim. Eu era um homem de muitas mulheres. Só que eu não digo isso com orgulho. Eu digo isso com prazer, porque Deus me libertou desse cativeiro. Minha amada, você que pediu o conselho, seu marido está no cativeiro. Ele está no cativeiro que o demônio colocou ele no cativeiro. Olha, olha só o que é que o diabo faz. Usa a amante dele e usa o pastor dele para aceitar a situação. Assim como Deus cria uma situação envolvendo várias pessoas para resolver uma situação, tocando no coração do juiz, do promotor, do pastor e tal, o diabo também faz, se der lugar. O diabo não tentou mudar Jesus? Lembra que o diabo tentou mudar Jesus? Transforma essas pedras em pães aí, come. Pula daqui para baixo, que os anjos te amparam. Olha ele tentando mudar Jesus. Então o diabo vai usar todos os meios para isso, inclusive os amigos próximos vão dizer: não, isso é assim mesmo, rapaz. Alguns amigos chegam para aquele homem que está vítima daquela maldição do adultério, que está levando ele para o inferno. Você é namorador, hein? Rapaz, você é perigoso. Sei o quê? O cara se enche de orgulho. É o diabo usando aquela pessoa para incentivar o pecado mais ainda. Mas, minha amada, meu conselho para você é para dizer para você que você vai vencer. Primeiro que esse homem tem a minha idade. Eu vou fazer 64, ele também. E não adianta vir com conversinha, não. Acaba quando chega nessa idade aqui, ele não é mais um menininho de 30, 40 anos, não. Eu estou falando para mulher, vocês estão entendendo o que eu estou dizendo? Quando você vê um homem velho dizendo que é isso, que é aquilo, sou melhor do que um menino de 20 anos, pode dizer: o velho mentiroso da peste. É mentiroso, é mentira. Porque o corpo, com o passar dos anos, já não produz mais os hormônios que traz essa virilidade. Então isso é mentira. Seu marido é um pecador em fim de carreira. Então continue orando. E eu profetizo no nome de Jesus que você vai ganhar essa batalha. Profetizo no nome de Jesus que Deus vai repreender esse pastor que está apoiando ele com esse caso extraconjugal. Profetizo no nome de Jesus que Deus vai falar com esse pastor. E se for preciso, Deus vai pesar a mão sobre ele. Porque o certo dele era dizer para ele: você está errado, você está caminhando em pecado, você não pode subir no púlpito. Nessa vida que você está levando, não adianta você adorar, porque Deus não recebe sua adoração. O certo era dizer isso. Mas como você disse, que ele tem um dízimo alto, é um homem bem sucedido, o pastor recebe e fica calado com medo de perder o dízimo. Só que vai perder a alma, o pastor e ele que está vivendo essa situação. Porque o pecador, ele é passivo do castigo de Deus, tanto quanto o cúmplice que incentiva e apoia o pecado. São passivos de castigo. E eu estou dizendo exatamente aquilo que está diante da justiça do Todo-Poderoso, aquele que é justo juiz e que não deixa passar nada em branco. Deus não deixa passar nada em branco. Não adianta pensar que a pessoa vai aprontar, vai fazer, vai ficar por isso, não, porque não vai, Deus não vai deixar. E a justiça de Deus é forte. Tem muita gente brincando aí. Às vezes eu fico observando as coisas assim, pensando assim: meu Deus, que cegueira, não vê, Pai. Não vê, Deus, que é a Tua mão poderosa. Não vê, Pai, que é a Tua mão poderosa sobre esta vida. Não vê, Deus, que é o Senhor tocando este coração para ver se entende. Porque a maneira mais usada por Deus para trabalhar, especialmente nessa área de adultério, eu digo isso porque eu vejo isso. Eu sou um homem espiritual, eu tenho visão de Deus, eu vejo isso. A maneira mais usada por Deus para abater quem é vaidoso ao ponto de querer ser namorador demais, ou namoradora, que tem muita mulher safada também, é Deus fazendo adoecer, botando no leito. Sabia disso? Dia desse eu estava ali numa loja, uma loja de venda de material de lâmpada, essas coisas. Fui lá comprar umas lâmpadas para a igreja. E olhei para aquela mulher. Falei: não acredito, não. A mulher estava
acabada. Pastora, só o couro e o osso. A pessoa segurando a mão dela e ela... Eu fiquei olhando. E eu disse, Deus, tu és... Aquela mulher, poucos anos atrás, ela entrou na vida de um radialista amigo meu e destroçou a vida matrimonial dele. Isso não faz muito tempo não, viu? Isso tem mais ou menos 3, 4 anos. E agora eu vi ela naquela situação. E eu falei assim, Deus, tu és fiel. Porque Deus bota no leito. Pastor, bota, meu irmão. Meu irmão, bota, meu irmão. Não adianta você teimar, não, porque bota, eu mostro na palavra. Deus trabalha, o castigo de Deus, especialmente para os soberbos, para os orgulhosos, é desse jeito. Deus trabalha assim. É assim que Deus trabalha. Leia Isaías 45:7. Leia para você ver o que é que Deus diz aqui na palavra dele. Nem eu estou falando, não, é ele mesmo que está falando, é o próprio Deus. O próprio Deus fala na palavra dele, Isaías 45:7. Vamos ler aqui só para a gente ver. Eu já li tantas vezes. Eu formo a luz, eu crio as trevas, eu faço a paz, eu crio o mal, eu, o Senhor, é que faço todas essas coisas. Será que deu para você entender aí? Então, a pessoa muito orgulhosa, muito soberba. Eu vejo aqui, irmãos, eu aconselho gente todos os dias, de domingo a domingo. Eu vejo as irmãs chorando, implorando para as amantes dos seus maridos deixarem os maridos em paz. As amantes não deixam quando é fé, Deus, tome uma doença, tome um acidente. É desse jeito. Uma mulher de 38 anos, o marido dela deixou ela por uma menina de 20 anos, 18 anos mais jovem. A menina se exibindo na internet, lanchonetes, clubes, fazenda, hotel fazenda com o marido dela, exibindo o marido, gastando o dinheiro do marido. Ela arranja o telefone dessa mulher, liga para ela e a menina descarrega em cima dela. Você cuida da sua vida, que da minha vida eu cuido eu. Ele está apaixonado por mim e eu por ele. Ele é meu. Ela disse, minha filha, esse homem casou comigo. Eu tenho filhos com ele. Esse homem era crente, se desviou. Eu estou orando. Eu não estou pedindo para você sair da vida dele, não. Eu estou dizendo que você saia enquanto é tempo. Porque o meu Deus vai te pegar. Você conversa muita besteira. Desligou na cara dela. Dois dias depois, ela atravessando um sinal lá que estava com defeito, ela atravessou uma caminhonete, olha, Hilux, pegou ela, brá, quebrou as pernas, clavícula, braço, ficou toda empenada, toda coisada. Aí as fotos que ela via dessa mulher com o marido dela na internet, agora era a foto dela cheia de ferro, pendurada no hospital, um cabo de aço puxando uma perna, outro puxando outra, as pernas cheias de ferro, cheias de tudo. Aí ela disse, eu avisei a ela, não é porque eu desejei isso, é porque Deus disse a mim que ia tratar com ela. Olha, quando você estiver orando, você crente, está me ouvindo aqui, quando você estiver orando, pedindo a Deus que faça justiça, e você ouvir Deus dizer, eu vou tratar com ela ou com ele, meu irmão, pode esperar a pancada. E é ligeiro, viu? Se você estiver dizendo, Deus, o Senhor está vendo o que está acontecendo, Senhor, quando estou sendo humilhado, o Senhor está vendo, meu Pai, eu sou teu filho, sou tua filha, Deus, olha, eu estou passando por isso, o Senhor está vendo, papai, eu preciso e tal e tal. E Deus diz assim, pode deixar que eu vou tratar com ele ou com ela. A pancada é grande, irmãos. Quando Deus fala, eu vou tratar, que Deus é assim, ele vai lá onde a pessoa está, manda uma mensagem dizendo à pessoa que se arrependa. Deus não chega castigando, não, manda arrepender-se. A pessoa ignora. Geralmente Deus avisa três vezes, que Deus gosta de avisar três vezes. Olhe, deixa o marido da minha filha em paz. Não,
certo. Na terceira vez, agora você vai deixar. Agora você vai deixar. Sabe o que aconteceu? Como ela tinha dito isso para a amante, que Deus ia tratar com ela, e a amante contou para o esposo dela, sua mulher ligou para mim hoje dizendo que Deus vai tratar comigo, aquela mulher está achando que é o quê, não sei o quê, não sei o quê. Quando aconteceu o acidente, o homem olha, opa, Deus agora vai pegar eu. Ele crente, afastado, conhece Deus, sabe quem é Deus, correu de volta para a casa da mulher. Sabe o que ele disse para a mulher dele? Amor, você acha que se eu me arrepender, Deus não pega eu não? Você acha que ele me perdoa? Chamou ela para se ajoelhar no pezinho da cama para fazer uma aliança com ela e com Deus, pedindo perdão, porque ele ficou com medo. Eita. Ele foi lá ver a amante, quando ele viu o estrago que Deus fez nela, ele ficou com medo. A moto que ele tinha dado para a mulher não aproveitou nem para ferro velho. Tá aí, voltou para a mulher. E por que será que o pastor está dizendo isso aqui? Deve ter alguém aí precisando ouvir. Se Deus está mandando eu falar, está precisando ouvir. Aqui, bem aqui pertinho de mim, ó. Bem aqui, bem aqui. Não tem um quilômetro daqui lá. Tem um que está numa cama ali no leito. Ele está nesse leito. Pense no caba teimoso. Eu estou dizendo que ele sabe que eu estou falando dele, que ele está me ouvindo lá. O caba está no leito, minha irmã. Numa cama, não consegue andar, não consegue se levantar. Era namorador, raparigueiro, pintava, bordava. A mulher largou porque não aguentou. Deus mandou ela voltar para cuidar dele. E Deus disse a ela, você vai cuidar dele como fosse um bebê. E ela está cuidando como bebê, limpando ele, dando banho, trocando de roupa, e ele em cima da cama. E ele caiu na besteira de dizer para ela, no dia que eu sair daqui, vou direto para o cabaré. Ela falou, pois você não sai não. Você não sai nunca daí, porque o meu Deus é Deus. O meu Deus não é homem para se arrepender, nem filho do homem para falar e não cumprir, viu? Está aí ele até hoje. E eu fui lá orar por ele. Ele muito revoltado com Deus, eu digo, pois você não sai daí não. Vai morrer aí. Deus tem o poder para te tirar daí, meu irmão, fazer você voltar à vida. Sabe quantos anos tem isso? 6 anos. Está fazendo agora. Mês de abril, 6 anos que ele está em cima de uma cama, cheio de escara, cheio de tudo, já teve mil e uma infecção. Não brinque com Jeová, não brinque com Deus, porque Deus não alisa não. Deus não alisa. Eu não sei você, mas eu tenho medo demais dele. Eu tenho, porque eu já levei umas pancadas meio segura de Deus. E ele diz o quê? Eu castigo todos quanto eu amo. Então não sai do rumo não, porque se sair ele te pega. Ednei colocou igual a gente, que avisa antes de bater no filho, né? É. Vai não. A gente não sei se Ednei fazia isso. A gente às vezes a gente ia dar umas palmadas nos filhos, um castigo, e dizia, você vai apanhar por isso, por isso, por isso, por isso. Olha, você está apanhando porque fez isso, que era para a pessoa saber, porque Deus é desse jeito. Você está apanhando por isso, por isso, por isso, por isso. É. Os maridos butões têm que tomar cuidado. Pastor, olha isso aqui, ó. Esse pedido de conselho aqui, pastor. Esse primeiro. Certo. Pastor, o que é marido butão? Já ia falar, viu? Marido butão é aquele que não para dentro de casa. É o botão que você passa só, tá do outro lado. É aquele homem que não para em casa, vive no mundo. Ele chega em casa, toma banho, janta, vai para a rua. Ele troca a mulher, troca os filhos por uma mesa de sinuca, por uma mesa de carteado, por uma cachaça no bar, falando piada imoral, brincando, e a mulher na presença de Deus. Se prepare que Deus vai te pegar. Pedi de conselho de um irmão que pede para não ser identificado. Ele colocou que eu estou com uma mulher e ela tem 33 anos. Somos da igreja e sempre que falamos de casar, mas quando chega no assunto de filhos, ela não quer, ela muda. Ela diz não, e não entendo isso dela, porque meu sonho é ser pai de menina. E desde já vejo que ela não quer realizar meu sonho. Ela diz que dá trabalho, que não quer, e a idade dela já é avançada, 33 anos. Só namoramos há pouco tempo. Digo para ela tirar isso da cabeça, que o amor de mãe vai nascer nela e ela vai mudar a forma de pensar. Só que ela diz que não, não e pronto.
Só que do jeito dela, sabe, pastor? As coisas, eu falo para ela que o cabeça sou eu e temos que ter concordância para nós dois podermos casar. Então, pastor, me aconselhe a respeito disso, me dê uma orientação para eu poder saber lidar com isso e até chegar a conversar com ela, me dê um conselho sobre isso, sobre a teimosia dela de querer sempre ser a cabeça do relacionamento. Ela quer muito do jeito dela, poucas vezes, como eu quero. E nós estamos namorando, mas vejo a diferença de opinião e ela não cede, sempre sou eu. A paz do Senhor, pastor. É uma mulher, ela que começou a trabalhar cedo, não sabe cozinhar, tenho sempre que estar ensinando, não sabe lavar uma roupa, enfim. Já sei fazer tudo porque minha mãe me ensinou muito cedo, pastor. E nisso não vejo problema, mas na parte de ter filho já acho estranho da parte dela. Falei até para ela procurar um psicólogo. Pastor, vejo que a cabeça dela já está cauterizada. É muito raro você ver isso, porque as mulheres, o maior sonho da mulher é a maternidade, né? É ser mãe. Enquanto ela não quer, existem milhares orando, clamando, pedindo a Deus que lhe dê um filho, né? Ela deve ter razões para rejeitar dessa forma tão veemente, né? Não querer filhos. Mas ela não pode esquecer que hoje ela está com 32 anos, mas daqui a mais 30 está com 62. E por aí vai, daqui a pouco está precisando dos filhos. E quando ela tiver velhinha, que não tiver quem cuide dela, como é que vai ser? Porque, olha, geralmente quem tem muitos filhos, Deus levanta um ou dois para cuidar da pessoa na velhice. É assim ou não é? É, a mãe pode ter 10 filhos, mas não é os 10 que cuida dela, até porque é impossível, mas... um, dois, é que são os levantados para cuidar. A primeira coisa que ela tem que entender é que ela vai ficar velha. Aí a pessoa passou pela vida e porque não quis, por opinião própria, porque tem gente que não teve filhos porque, por muitas coisas, porque a mata estava fechada, porque tinha um problema de saúde, uma série de coisas. Mas a pessoa não querer filhos porque decidiu não querer, um dia ela vai se arrepender dessa atitude. Porque se a pessoa não quiser filhos, mas quiser adotar, ainda vá lá. Tudo bem, um filho adotado não é a mesma coisa, mas é uma grande coisa adotar uma criança. Não tem problema nenhum, é filho também. Com o mesmo amor, com o mesmo carinho. Né? E a gente sabe que tem até filhos adotivos que são melhores do que os naturais. Agora, não querer filho é um risco para o futuro. Porque o que é que a pessoa imagina? Ah, eu vou trabalhar, vou me aposentar, vou ver minha vida. Mas só que vai ter uma hora que você não vai conseguir nem botar comer na boca. E aí? Não, eu contrato uma pessoa para tomar de conta de mim. Sim, mas essa pessoa não tem o mesmo amor que um filho, que uma filha. Não tem. Então a hora de ter esse bebê é agora. É você ficar triste que você tem um sonho e ela é contrária à realização desse sonho. E aí é preciso muito diálogo com a realidade, mostrando a realidade. Né? Eu estou com 63 anos, vou fazer 64, a pastora está com 58, vai fazer 59. Então o que é que acontece? A pastora Jossana é tão jovem, tão disposta, tão dinâmica, mas essa semana quem levou ela para o médico foi Gabriel. Que a pastora tem ojeriza de médico. Mas Gabriel insistiu, até que levou ela para fazer os exames, que ela nunca fez um check-up mesmo, está fazendo agora. Fez os exames, levou ela para a médica. A médica passou outros exames, ela volta na próxima semana para a médica de novo. Mas olha aí o filho ajudando. E se você não tiver, não tem nem quem te leve no médico. Não é verdade? Então você tem que dizer isso para ela. Amor, nós não temos que pensar hoje, não temos que pensar amanhã. Como é que vai ser amanhã? Hã? Porque na hora do momento difícil, quem chega perto é os filhos mesmo. É os filhos que chegam perto para ajudar. Por isso que filho é tão importante. É tão importante ser bom pai, ser boa mãe. Porque o que é que vai pesar para um filho e por uma filha? Ah, meu pai foi tão meu amigo, me ajudou tanto. Eu tenho que ajudar a ele. É assim ou não é? É tudo uma questão de reciprocidade. Se você é bom pai, é boa mãe, seu filho tem por obrigação de ser bom com você. Por quê? Porque você foi boa com ele.
Amém, amados? Deixa eu botar aqui um testemunho de um voto feito com a casa do pai da irmã Miriam Domingos. Ela é do estado do Rio de Janeiro e ela tem aqui esse testemunho para contar. Irmã Miriam, vamos ouvir o seu testemunho. A paz do Senhor, minhas irmãs. Paz, minha amada. Meu nome é Miriam e eu vim aqui agradecer a Deus pelo... Eu fiz um propósito com Deus em oração sobre a minha filha, que não, ela não está aqui no Brasil. Ela se encontra na Europa e ela estava passando por uma grande dificuldade lá, muito grande. E eu pedi ajuda aos irmãos, mandei mensagem para o call center pedindo ajuda em oração e eu também orando. E quando foi numa sexta-feira profética da semana passada, a segunda semana é essa, completa, antes de acabar a semana, o Senhor me deu vitória. O Senhor me deu vitória porque eu estava desesperada. Já ia enviar um dinheiro para minha filha, eu ia pegar um empréstimo para enviar dinheiro para minha filha. E o Senhor Jesus, aonde estava travada as portas de um dinheiro que ela estava precisando de receber lá, e a criatura não queria pagar, mas a gente em oração, vocês me ajudando, que vocês são uma bênção, em oração para ajudar aqueles que necessitam, e eu estou aqui com meu coração em gratidão para dar o meu melhor a meu Deus. Eu falei, Senhor, eu vou te dar uma oferta de amor se a minha filha receber esse dinheiro, mas eu creio que ela vai receber. E o Senhor abriu as portas onde estava travado, ela foi abençoada, eu também fui, porque eu não precisei de pegar o dinheiro para enviar para ela. E está aí a minha oferta de gratidão que eu fiz para a casa do Pai, porque é onde eu deposito todo o meu celeiro. Glória a Deus. Tudo que o Senhor me dá, eu deposito aí. Louvado seja Deus. Com todo amor, com todo o coração, porque eu sei o que administra esse dinheiro que entra nessa casa. Eu sei que ele é um homem de Deus, que é o pastor Chico Chaga, e ele mostra tudo com transparência para quem está longe e para quem está perto. E eu glorifico o nome do Senhor pela sua vida, pastor, pela vida da sua família, pela vida daqueles que trabalham na obra do Senhor aí. Glória a Deus. No domingo, conforme o Senhor fala, é, se dedicando o domingo, fazendo comida para os famintos, os desempregados, os necessitados, porque até o desempregado que não tem o que comer entra na fila dos moradores de rua e é alimentado. Fico muito feliz, pastor. Glória a Deus. Eu lhe peço, em nome de Jesus, continue com essa obra. Continue com essa obra, que essa obra não é nossa, é de Deus. Amém. Assim eu agradeço, em nome de Jesus. Fique na paz do Senhor. E o meu nome é Mira, eu sou do Rio de Janeiro, viu? Eu já fui aí, na casa do Pai, quando estava em obra. Foi? E meu marido. Que bênção. Fique na paz do Senhor, tá bom? Amém. Um abraço para todos. Irmã Miriam, Deus lhe abençoe, minha amada. Deus lhe abençoe poderosamente. Pois é, irmã Miriam, a senhora tem ajudado a construir essa obra, né? Irmãos, eu vou dizer uma coisa a vocês do fundo do meu coração. Você sabe como é que eu vejo meu futuro? Eu me vejo fazendo culto no lar, porque eu amo isso aqui, irmãos. Irmãos, eu amo esse momento com vocês aqui. Deus sabe que eu amo. Deus colocou um amor tão grande por este culto no lar, pelo fato de eu estar comunicando com vocês, de eu estar falando o amor de Deus para vocês. Mas o meu coração está naquela obra. Está na casa do Pai. Está na fazenda do Pai. Eu imagino meu futuro assim, se Deus me der vida e saúde, eu espero que Ele continue mantendo minha vida e minha saúde, eu vou terminar desse jeito, pastor. Entra a casa do Pai, a fazenda do Pai. Prego aqui numa igreja, prego ali, porque eu estou ficando veinho, né? Vai chegar uma hora que veinho, sabe como é que é? Então eu vou começar a... Eu planejo a minha vida assim, Deus, eu quero ficar mais velhinho, dando assistência aos moradores de rua, os velhinhos do abrigo dos velhos, a gente vai construir o abrigo do velho esse ano ainda, se Deus quiser, em nome de Jesus. Mas eu me vejo assim, cuidando,
dos velhinhos, cuidando dos moradores de rua, das moradoras de rua, sabe? Fazendo esse trabalho social, que é uma coisa que mexe muito comigo. E Deus, Ele é tão bom, amados, que ao Deus me dar a pão da vida, Ele sabia que o que ia alegrar meu coração era fazer essa obra desse jeito. Eu amo a Igreja Pão da Vida porque eu vejo nos irmãos e nas irmãs um amor tão grande pelas vidas, os cuidados que Ele tem com as vidas. Sabe, eles ficam tão assim maravilhados, né? Quando eles fazem uma obra. A pastora Ângela leva as irmãs para fazer o Amor em Ação. Ninguém quer sair mais do Amor em Ação. Falar nisso, pastor, tem uma menina aqui pedindo para entrar no grupo Amor em Ação. Então, eu amo isso aqui. Olha, quando eu vejo cenas da casa do pai, da fazenda do pai, das coisas que Deus está fazendo naquele lugar, quando eu vejo, irmãos, olha, só para vocês terem uma ideia, esses terrenos aqui do lado, tá vendo, olha? Tá vendo esses terrenos do lado aqui? Já está feito um muro aqui já, olha. Aí foi quando foi filmado, não tinha ainda. Esses terrenos aqui por trás da casa do pai, esses terrenos aqui de lado, esses que estão limpos, com essa casa aqui no fundo, tudo pertence à igreja. Aqui vai ser, onde está aqui descampado, do lado da casa do pai, não tem o nome Igreja Pão da Vida, o que está aqui do lado vai ser a ala feminina da casa do pai, uma grande lavanderia. Essa que já está construída é a ala masculina. E nós estamos também com a obra continuando na fazenda do pai. Está concluindo o muro. Eu acho que mais uns 10 dias está pronto o muro. A gente vai fazer o complexo lá também, porque a fazenda do pai vai ser usada, meus amados, para a gente poder plantar, colher, para que os moradores de rua tenham lá um... Aí, esses terrenos aí tudo é da casa do pai, tá vendo? Olha. Aí foi no dia do batismo que nós realizamos lá. Olha que coisa linda, né? Então vocês todos têm seus tijolinhos aqui. Olha assim para essa obra. Pronto, deixa eu mostrar a vocês. Tá vendo essa lagoa no, na frente aqui, ó? Essa lagoa grande. Isso aqui está dentro dos 14 hectares que nós estamos orando para Deus nos dar, para a gente plantar banana, milho, feijão, plantar tudo aqui, muita goiaba, muita coisa, murar isso aqui tudo, a gente mesmo vai fabricar os tijolinhos para murar, murar tudo isso aqui, essa área verde todinha aí. Você crê nisso? Então ore por isso aí, para Deus nos dar essa terra. E o pastor está doido para comprar isso aí, Jesus. Eu venho profetizando há muito tempo que Deus vai nos dar essa terra aí. Aí é os canteiros onde eles vão plantar, né? A cebola, tomate, né? O coentro, vai ser tudo plantado aí, aí a quadra de esportes. Então você tem tijolinhos aqui neste lugar. É uma obra muito abençoada, uma obra santa, uma obra que Deus ama de uma maneira tão tremenda. Deus quer tanto bem a essa obra que vocês nem imaginam. Aí a fazenda do pai, olha. E os muros já estão assim, tá vendo? Olha. A gente está concluindo os muros, falta bem pouquinho para fechar. Mas é só uma parte, a fazenda do pai tem 50 hectares de terra. É aí que a gente cria o gado leiteiro, que tira o leite para fazer as ações sociais. Toda semana é distribuído o leite nas congregações para ser entregue às famílias, da igreja e fora da igreja também. Né? Então o muro da fazenda do pai já está... Pastora, depois que a gente fez esse muro e pintou assim, é todo mundo falando para mim, ah, agora eu sei onde é a fazenda do pai. Quando eu... Não tem como não ver, né? O muro é enorme, né? Quando eles passam lá, falam, ah, eu vi lá, rapaz. Né? Eu vi lá a fazenda do pai. Eu digo, é... Olha lá, tá. É como é lindo lá. É um lugar maravilhoso. E quem é que não quer morar num lugar desse? Imagine quantos não vão querer ir para aí. É, com dormitório bom, com comida boa para trabalhar, plantar, colher. É? Aí quando você vem aqui e for visitar tudo isso e dizer assim, aqui está meus dízimos, as minhas ofertas, neste lugar. A Pão da Vida está caminhando para ser uma igreja exemplo. Exemplo no Brasil e no mundo, você pode acreditar. Deus vai fazer dessa igreja uma igreja exemplar. Os pastores que quiserem copiar o projeto, eu estou aqui para dizer como é que faz. Estou aqui para dizer como é que Deus abençoa, como é que Deus faz. O segredo é fazer a vontade de Jesus Cristo. Faça a vontade de Jesus e o resto pode deixar com Ele. Pode deixar com Ele. Nós temos uma paixão muito grande por essa obra. Eu amo essa obra, irmãozão. Aí é a entrada da fazenda do pai, ó. Portão eletrônico, todo cheio de câmera por todo canto, né? Nós temos lá muitas câmeras instaladas lá.
São 32 câmeras instaladas, 32, 16, 16, são dois blocos, câmeras instaladas lá para mostrar tudo, e você faz parte dessa obra, dessa coisa maravilhosa. Pastor, esse projeto vai depois de pronto nós vamos fazer nas regiões. Nós vamos construir nos estados, Rio Grande do Sul, Blumenau, Santa Catarina, vamos construir São Paulo capital, vamos construir Alagoas, eu creio, Salvador, Bahia. Nós vamos ter Casa do Pai para todo canto. Porque quando a gente tiver com a Casa do Pai funcionando aqui, aí a gente vai partir para outras coisas, para fazer em outros lugares, para a glória de Deus. Muito em breve o pastor Gilberto e a irmã Sulita vai estar voltando aqui para... A irmã Jane Silva está botando como pastor, a Madeline Ferraz do Paraná está perguntando como faço para fazer um propósito. Quero fazer, não sei como fazer, sigo o Senhor há muito tempo, minha família toda, hoje queria esse propósito. Você faz assim, irmã, eu acho que é Madeline. Propósito, você faz com Deus para alcançar uma graça. Você diz para Deus, Deus, eu quero fazer um propósito com o Senhor. Vamos supor que você vai fazer um propósito com a Casa do Pai que eu acabei de mostrar. Eu quero fazer um propósito com o Senhor. Eu quero colocar na tua presença a minha vida, a vida da minha família. Às vezes você faz um propósito para uma coisa específica, para uma causa na justiça, para um problema de saúde, uma cura, para reaver seu casamento, para Deus restituir seu casamento, ou para várias coisas. E qual é o propósito que você faz? Muita gente faz propósito assim, por exemplo, tem uma causa na justiça. Senhor, o propósito que eu faço com o Senhor é assim, me dê o ganho desta causa, e na hora que eu receber, eu vou abençoar a Casa do Pai com os dízimos que eu receber. O dízimo é 10% do que você vai receber. E se você quiser ainda ser mais bondosa e receber mais de Deus, você fala, vou dar meus dízimos e ainda vou dar uma oferta de amor. Entendeu? Aí você dá a oferta de amor e dá seus dízimos para a Casa do Pai. É tipo um voto. Voto e propósito é praticamente a mesma coisa. Você vai fazer um voto e você vê os testemunhos aqui das pessoas que fazem esses votos para a glória de Deus. Nós temos muita gente fazendo voto e recebendo para tudo, né? A irmã, eu não sei se eu posso dizer o nome dela, será que ela vai achar ruim, meu Deus? Eu não vou dizer o nome dela, não. Se ela disser que pode dizer, eu até pedi ela para gravar o testemunho. Ela estava separada do marido há 4 anos. E ela fez um voto para Deus restaurar o casamento dela. Senhor, eu vou fazer um voto com a Casa do Pai para o Senhor... Deixa aí, pastor, nós vamos agradecer. Fazer um voto com a Casa do Pai para o Senhor restaurar meu casamento. 3 semanas Deus restaurou o casamento dela. Esperava 4 anos a restauração. E Deus restaurou. Entendeu? Vamos agradecer, pastora? Vamos agradecer aqui aos irmãos que estão ajudando a obra, você que está depositando nas contas da igreja. A querida irmã Honória Félix está dizendo o quê, pastora? Com a paz do Senhor Jesus, meu pastor, abençoado, deixa o dízimo da irmã Sinara Carneiro aqui de Portugal, peço oração para minha família, né, e prosperar todos os meus caminhos, me dê sabedoria para prosseguir meus sonhos. Em nome de Jesus, Deus abençoe você, a Carla, a irmã Sinara, Deus faça prosperar seus caminhos. Aqui a irmã Caroline Silvestre colocou gratidão, Deus é o nosso Salvador. Quero pedir uma bênção para toda a minha família, que todos aceitem Jesus como único e verdadeiro Salvador. Amamos essa rádio, Caroline, Jean e Ângelo. Deus abençoe você, irmã Caroline, irmã Jean, irmão Ângelo. Deus abençoe poderosamente e multiplique em suas vidas. Clébia Sobrancelha, top das galáxias. Trazendo oferta diária para a obra do Senhor Jesus, com muito amor e carinho, muita alegria, né, Kevinha? A Clébia trabalha com sobrancelha e oferta todo dia. É. Ajuda essa obra. Tem muito tijolinho seu nessa obra aqui, viu, Clébinha? Você uma hora precisa vir aqui para ver. Olha a nossa missionária Lígia Nóbrega, que colocou essa oferta de uma roupa que vendi, estou doando para a igreja, para a Casa do Pai. Amo vocês, saudades. Deus beijo, Lígia. Saudade de você. Deus abençoe você e sua família, minha amada. O irmão Luzivalino Ribeiro dos Santos, ele está mandando essa obra aqui, esse dinheiro para a obra de Deus. Luzivalino, que Deus te abençoe, meu irmão, poderosamente, que o Senhor faça prosperar os seus caminhos em nome de Jesus. Muito bem, amados, que bom, esse sábado foi maravilhoso, foi lindo, né?
Inclusive, além de mandar duas ofertas, Deus abençoe sua vida poderosamente. Nós vamos orar agora a oração de cura, agradecer a Deus, lembrando a vocês que amanhã é culto de Santa Ceia. Deixa eu tirar o fundo musical para falar para vocês. Olha, preste atenção que o pastor vai falar. O negócio é sério. E não é pouco sério, não. É muito sério. A Santa Ceia é o sacramento mais importante da igreja. Amanhã nós vamos ter dois cultos com transmissão pelo canal Igreja Pão da Vida Mossoró. O primeiro culto começa às 5 da tarde, termina às 7. O segundo começa às 7h15, termina às 9h15. Duas oportunidades para você cear. Você está na sua casa, prepare aí na sua casa um pedacinho de pão, o suco de uva ou vinho. Pode ser o suco de uva ou vinho, simbolizando o sangue de Jesus, e esse pedacinho de pão simbolizando o corpo de Jesus. Veja o que Jesus disse no Evangelho de João, no capítulo de número 6, a partir do versículo 48. Ele disse: aquele que não comer do meu corpo e não beber do meu sangue não tem parte comigo, e eu não ressuscitarei no último dia. Meus irmãos, isso é tão sério que vocês nem imaginam tanto. Você sabe o que é ressuscitar no último dia? É no dia do arrebatamento. Ele está dizendo que não vai arrebatar, vai ficar aqui, não vai subir. Por quê? Porque desprezou o corpo e o sangue dele, o sacrifício dele. Então, muitas igrejas criam mil e uma coisa para você não tomar a Santa Ceia. Olha a palavra de Deus em Romanos capítulo 8, versículos 38 e 39. Eu estou falando isso aqui porque tem gente teimosa, tem gente que quer ir na cabeça do homem, quer esquecer que Deus é que manda. Nós temos que seguir o que Deus manda. Olha o que diz Romanos 8, 38 e 39. Porque estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem coisas presentes, nem coisas futuras, nem potestades, nem altura, nem a profundidade, nem qualquer outra criatura nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Será que isso basta para você entender que você precisa cear? Se você tem Jesus Cristo como seu Salvador, tome a Santa Ceia. O que é preciso para cear? Só ter a consciência. Consciência, ter um entendimento que a Santa Ceia representa o corpo de Cristo, nosso Salvador, que foi para a cruz, que foi para o sacrifício por amor de nós. Só isso. Toma a Santa Ceia. Eles proíbem mulher separada tomar a Santa Ceia. Proíbe mulher que não é casada, mas vive com seu marido, tomar Santa Ceia. Não pode, porque nada nos separa do amor de Deus. Tome a Santa Ceia. Tem gente que briga com alguém, discute, pronto, não vou tomar Santa Ceia, não. Quer dizer que esse pecado é maior do que o sacrifício de Jesus? Você pede perdão e toma a Santa Ceia. Se a sua igreja não lhe dá a Santa Ceia, ceie conosco aqui pela internet. Bota seu celularzinho, sua TV, seu tablet, seu computador, seu notebook, seja por que me for, no aplicativo, mas tome a Santa Ceia. Ceie conosco. Isso é tão importante, irmãos, porque quando nós não ceiamos, nós estamos desprezando o corpo de Cristo. É como se você dissesse: Deus, o teu sacrifício, o teu sofrimento, tudo que o Senhor passou na cruz é muito pequeno para perdoar meus pecados. Imagina isso, você dizer isso para Deus. Não posso, não. O homem disse: examine-se, pois, o homem. Está escrito, não está? Está escrito lá em 1 Coríntios 11: examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste vinho. Mas aquele que come e bebe indignamente, come e bebe para sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. Mas olha o que é que ele está dizendo: não discernindo, não compreendendo o que é o corpo de Deus. Por que que Paulo disse isso? Paulo disse que naquela época as pessoas iam para dentro da igreja, bebia muito, comia muito pão, humilhava os que nada tinham e não discerniam, não tinham entendimento do que era o corpo de Deus. Eles faltavam com respeito com o corpo de Deus. Paulo não disse: examine-se o homem a si mesmo, pensando em pecado, não, porque lá em 1 Coríntios, capítulo 1, no seu versículo de número 15, ele disse:
Esta palavra é uma palavra fiel e verdadeira e digna de toda aceitação, que Jesus Cristo, Filho de Deus, morreu pelos pecadores, dos quais eu sou o principal. Carta de 1 João, capítulo 1, versículo 8. Aquele que disser que não tem pecado já pecou porque mentiu. E se insistir em dizer que não tem pecado, está pecando mais grave, porque está chamando Deus de mentiroso. Então nós temos que tomar a Santa Ceia. A Santa Ceia é a comunhão dos santos no corpo de Cristo. Você só faz parte do corpo de Cristo quando você toma a Santa Ceia. Olha o que é que Jesus fala. Quero falar, porque todo dia tem gente nova no canal, pastor. Exatamente. Eu quero ser luz nesse caminho. Quero ser, em nome de Jesus, abrindo os olhos da igreja para entender. Olha o que é que Deus fala aqui. Jesus falando em João 6. Ele diz assim, olha. João capítulo 6, versículo 54. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu ressuscitarei no último dia, porque a minha carne verdadeiramente é comida e o meu sangue verdadeiramente é bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele. Assim como o Pai que vive me enviou e eu vivo pelo Pai, assim quem de mim se alimenta também viverá por mim. Ele está dizendo que se você não tomar a Santa Ceia, você não faz parte do corpo dele, do corpo de Cristo. Está vendo como isso é grave? Aí vem um homem com as suas doutrinas humanas, proibiu os irmãos tomar a Santa Ceia. Aí os irmãos, para atender a doutrina humana, deixa de obedecer a Deus e deixa de tomar a Santa Ceia para a sua própria condenação. Para a sua condenação é não tomar a ceia. Achar que você não merece. Quem foi que disse que você merece? Quem foi que disse que eu mereço? Nós não merecemos, não. Mas é Deus que nos quer dar do seu corpo e do seu sangue, e é necessário tomar a Santa Ceia. Então, amanhã, domingo, tem Santa Ceia às 5 da tarde, às 7 da noite, tem de 7h15 às 9 horas. Dois cultos de Santa Ceia. Pastor, por que vocês estão fazendo dois cultos? Porque não dá para botar todo mundo dentro da igreja num culto só. Vai 700, 800 pessoas para a igreja. Está assim, ó. Graças a Deus, louvado seja o nome de Jesus. Então tem que dividir para caber o povo, enquanto a gente não faz um templo grande. O que aqui, pastor? A Janaína estava só perguntando, é uma das perguntas mais frequentes, né, a respeito da Santa Ceia. Ela colocou, pastor, eu posso ceiar, não sou casada, sou junta há 18 anos, mas sou Pão da Vida à distância, reatei com Jesus na Pão da Vida. Você pode. Pode e deve. Toda mulher que vive com um homem, mesmo não tendo um papel assinado no cartório, ela deve ceiar. Porque a palavra, eu acabei de ler aqui, nada nos separa do amor de Deus. Nada. Deus diz, nem os anjos, nem os demônios, nem a altura, nem a profundidade, nenhuma outra criatura poderá nos separar do amor de Deus. O amor de Deus está no sangue do Cordeiro. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Participe da Santa Ceia. Amanhã, duas ceias para você participar. O canal Igreja Pão da Vida Mossoró. Moderadoras estão colocando o canal aí. Se não tiver, coloca aí para as irmãs já se inscrever. Já colocou aqui a Jane Silva. Jane Silva é eficiente. Ah, se eu pudesse contratar essa secretária. Como é que eu contrato? Ela é rica, não tem jeito, não posso pagar. Mas Jesus paga, né, Jane? Aí colocou aí. Se inscreva no canal aqui, ó, Igreja Pão da Vida. Inscreva-se no canal, porque amanhã, quando eu entrar no ar, você já recebe a notificação. Você se inscreve no canal Igreja Pão da Vida Mossoró. Tá bom? Misericórdia de Deus. Vamos. Se mudar, se inscreve no Pão da Vida Mossoró, misericórdia de Deus. É outra coisa, irmão. É outra coisa que eu vi aqui. A gente fica falando assim, mudando, como assim? Agradecer aqui. Como foi a imagem que apareceu aqui? Agradecer aqui em nome de Jesus. Jane, mas bote. A Elianai Ismerim. Ela disse, estou trazendo aqui meu dízimo, peço oração pela minha saúde e família, Deus abençoe. Olha, vou botar aqui para vocês assim, irmãs, olha, copia esse link aqui, copia esse link, deixa eu botar aqui. Eita, Deus maravilhoso. Deus é tremendo, irmãos. Que é bom, Jane, que eles caem logo direto no canal. O melhor link para você oferecer aos irmãos para se inscrever é esse aqui, ó. Deixa eu botar aqui para vocês, que vocês já caem dentro do canal. Ó. Deixa eu botar aqui, inscreva-se. Aí, Igreja Pão da Vida Mossoró.
Cadê Jesus? Não botou não, pastor? Botou não, né? Para escrever rápido, trabalho atrasando, né? É, vem cá. Fazer como Lulu, vai dar certo. Pronto. Pronto, aí, ó. Tem que clicar nesse link aí e cai. Quando direto. Você clica nesse link, cai direto no canal, você só se inscreve. Pronto. Entendeu? Não, Beatriz Pantoja, Pai do Senhor. Aí você se inscrevendo aqui, irmãos, olha, todo dia, de segunda a sexta, você recebe notificação. Se você marcar no sininho todas, você recebe a notificação quando entra o Pocinho de Jacó com a campanha Só Vitória, meio-dia. Toda sexta-feira tem ato profético e muitos testemunhos de bênção. Você tem culto todo dia, esse canal é uma bênção, irmãos. Você tem vários cultos na semana, você tem estudos bíblicos, você tem os cultos maravilhosos para você adorar, tudo com a qualidade de imagem, qualidade digital de som, uma coisa perfeita para você acompanhar uma obra santa e cultuar a Deus junto conosco. Vamos orar pelos enfermos, para Deus fazer a obra em nome de Jesus. Chegou a hora da nossa oração de cura. Eu tenho recebido, para a glória de Deus, louvor de Jesus Cristo. Nós temos recebido muitos testemunhos de cura neste momento. Pega o seu azeite, consagre a Deus. Deus, Pai amado, Deus querido, nós consagramos a Ti este azeite santo, óleo da unção. Pedindo, meu Deus, que o Senhor estenda a sua mão santa, Deus, e derrame sobre todo este azeite o que está em minhas mãos e nas mãos de cada um dos irmãos e irmãs do Brasil e do mundo, o Teu poder para curar. Que quando esse azeite for usado, o Teu nome seja glorificado, Senhor. Senhor, consagramos a Ti o símbolo do Teu sangue e do Teu Santo Espírito. E pedimos, meu Pai, a recompensa para os que amam esta obra. Abençoa, Deus, poderosamente os dizimistas, os ofertantes, os que têm votos e propósito, todos que oram e reconhecem que essa obra é uma obra do Teu coração. E abençoa agora, Deus, a nossa oração com a imposição das mãos. Nós vamos aqui, Deus, eu e a pastora Ângela, impor as nossas mãos ungidas neste azeite que o Senhor já ungiu, Pai. Tomando posse da Sua palavra, Deus. Porque na Sua palavra o Senhor disse: tudo o que pedires em meu nome eu te darei. Em meu nome expulsarão os demônios. O Senhor disse: imporão as mãos sobre os enfermos, eles serão curados. Ah, Deus querido, Pai amado, Deus maravilhoso, nós temos visto a Tua palavra se cumprir na vida dos Teus filhos e filhas. Por isso está aqui nossa imposição de mãos, dizendo em nome de Jesus Cristo, no poder santo e poderoso do sangue do Cordeiro de Deus, nós decretamos agora a sua cura em nome de Jesus. Receba a sua cura. Seja qual for a sua enfermidade, receba a sua cura. Receba a libertação da ansiedade, do mal, do pânico, do medo, da depressão. Receba a libertação. Deus está curando, está libertando para a glória do santo nome dEle. Amada igreja, receba a bênção também na área financeira. O Senhor está estendendo a sua mão poderosa sobre a sua vida financeira, abrindo as portas para que o seu comércio cresça, abrindo as portas para que a sua venda aumente, abrindo as portas para você quitar suas dívidas, honrar seus compromissos. Tem prosperidade de Deus para a sua vida. Receba a bênção para o seu lar, para a sua casa, para a sua família, para o seu casamento, para os seus filhos. Receba a realização dos seus sonhos. Deus está te abençoando hoje com uma bênção maravilhosa, para que os desejos do seu coração se realizem para a glória do nome dEle. Amém. Amém, igreja. Amém. Igreja cheia do poder de Deus, igreja cheia da presença do Senhor. Deus abençoe. Alô, Vilma Murim, Deus te abençoe, irmã Vilma. Oferta de amor para a casa do Pai, João Pessoa, Paraíba.
Deus abençoe poderosamente a você, Eliana, e todos aí. Queridos amados, que a graça de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, as maravilhas do Santo Espírito, seja com o povo de Deus, hoje e sempre. Amém. Fique na paz e pense sempre. E coloque no seu coração: posso todas as coisas naquele que me fortalece. Ô Darcy Ribeiro, querida Marlene, Lainere, Tereza Cristina, Rosélia, Heloísa, Tiana, Thelma, Mirelle, Josemara. Oi, irmã Ana. Querida Maria Vaz, Fabiana Sena. Alô, Pander Lúcia. Beijo. Pander Lúcia. Chiquinha, Daniela, todos vocês que declaram com a gente que Jesus é lindo! Abraço do pastor Chico Chagas, da pastora Anja, da pastora Jossonete. Beijinho no coração, um abraço cheio, cheio, cheio do Espírito Santo. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe, ajude o canal a crescer, porque é a obra de Deus. Deus abençoe a sua vida. Muito obrigado, foi muito bom ter estado com vocês neste sábado. Estamos ao vivo aqui agora. Deus abençoe poderosamente nossas moderadoras queridas. Beijo no coração, Deus abençoe vocês. Deus abençoe nossos moderadores, André Moura, Maria Paixão, todos vocês, muito obrigado. Sou muito feliz por ter vocês em minha vida. Se eu pudesse viver com vocês assim, tudo do meu lado, igual está pastor Anjo aqui. Pensa aí, mas nós vamos viver assim, né? Aonde? Na glória! Aleluia! Beijo! Tchau, gente. Obrigado! Glória a Deus! Espírito Santo.